QAP Brasil Armas e Munições, a primeira loja especializada em armas de fogo, munições e artigos táticos de Rio Preto e região. Uma loja oficial partner Taurus e CBC, focada especialmente para o mundo dos atiradores esportivos e caçadores. Você quer tirar o seu CR e se tornar um CAC? Procure a QAP Brasil. E na nossa loja você encontra ridote, lanternas táticas, coldre, abafadores eletrônicos, óculos para tiro e caça. Temos também roupas, acessórios e toda a linha de airsoft. Avenida Presidente Getúlio Vargas, número 79, no Jardim Tangará, em Rio Preto. O WhatsApp 17 99612 7924. QAP Brasil Armas e Munições. O melhor atendimento aos pacientes que buscam o tratamento contra a obesidade. Civiere abriu em São José do Rio Preto a Clínica Civiere, fruto da união entre ele e a médica Francine Civiere. Ao todo, o corpo clínico dispõe de mais de 14 profissionais altamente capacitados em diversas áreas ligadas ao emagrecimento. Há nutricionistas, psicólogos, psiquiatra, endocrinologista, esteticista e os médicos. São mais de 17 anos de experiência com mais de 20 mil pacientes atendidos, mais de 2 mil bariátricas realizadas e mais de 4 mil cirurgias no total. Abre aspas, optamos por uma estrutura física moderna voltada ao bem-estar e qualidade do serviço oferecido aos nossos pacientes e para todos da equipe de profissionais que atuam no local. Em um ambiente aconchegante localizado no bairro Nova Redentora, a clínica conta também com especialistas nas mais diversas áreas, como psiquiatria, oftalmologia, ginecologia, nutrição, psicologia e educação física. Fecha aspas. Finalizou o Thiago. No ar. No ar. Com Hamilton Trevisan. Fala, rapaziada, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um episódio do No Ar com Hamilton Trevisan, direto dos estúdios da Filmix aqui em São José do Rio Preto. Hoje, episódio número 32, um episódio muito especial. Para você que está nos acompanhando agora, desde já eu já peço que você já se inscreva no canal, deixe aquele like, tá bom? Ative as notificações para você ficar sabendo sempre tudo aquilo que a gente soltar para você. E o mais bacana também, você pode compartilhar com todo mundo e já falar. Olha, hoje teremos uma convidada de garbo e elegância neste programa. Estou aqui hoje com a Adriele Fernandes. Adriele, seja bem-vinda aqui ao nosso humilde podcast. Nossa, estou muito feliz de estar aqui. Cheguei um pouco atrasada, mas no final deu tudo certo. Deu tudo certo. Fique em paz. Estou muito feliz, me sinto honrada. Vamos bater um papo, falar sobre empreendedorismo, crescimento e muito mais, né? É isso aí. Vai ser show de bola. Com certeza. E hoje também temos uma parceria especial que é do Marcão Imports. Então vamos ter o sorteio, o finalzinho, né, daquele sorteio do mês dos pais. Aquele fone da JBL para você que está participando com a gente, tá bom? Que vai ser pelo nosso o sorteio pelo chat. Então, para você participar do chat, você tem que se inscrever no canal. Se inscreva no canal e aí você já vai poder, em um minutinho, o YouTube já libera para você e você vai poder faturar esse fone maravilhoso, tá bom? Aproveitando, dizer aqui que tem dois QR Codes aqui. O primeiro, você tem o nosso querido da Montana Automóveis. Mandar um salve para o Marcelo, para toda a galera. O Marcelo que vai estar com a gente agora no mês de setembro, tá? A Montana, para você que precisa trocar o seu carro, comprar, financiar, é o melhor lugar. Não perca tempo, só você clicar aqui, você vai ter todas as informações, tá? E também da Blanco Marketing. Galera que nos acompanha aí, a Blanco tá junto com a gente, a Mi e toda a equipe também, aqui em todos os episódios. Mandar um beijão para toda essa galera que tá firme e forte em mais um episódio aqui do No Ar com Hamilton Trevisan. O Marcão, como eu disse, né, que daqui a pouquinho vamos estar fazendo aquele sorteio bacana para você que precisa de produtos da Apple com até um ano de garantia, o Marcão tem para você. E lá também você tem um aparelho sofisticado, deu um probleminha no seu aparelho, precisa trocar a tela, às vezes não precisa, o Marcão tem esse aparelho que é de última geração que vai fazer todo esse reparo. E você vai ficar, ó,
muito contente, tá bom? É só você no arroba Marcão Importes RP, fica lá no Plaza Capital, também junto com a gente por aqui nesta noite de hoje. Valeu? Mandar um salve pro Marcos, pro Márcio, Márcio Óculos. Márcio Óculos também, nosso grande parceiro. Passou pelo oftalmologista, já fez o seu exame, tá sentindo alguma dor de cabeça, alguma coisinha? Procura um oftalmologista de confiança e depois vai aí aviar a sua receita, vai direto lá no nosso querido Márcio Óculos, tá bom? O Márcio tem tudo que você precisar, as melhores marcas, tem lentes também, as mais tops do mercado e ainda armação de qualidade. Não esqueça então, arroba Márcio _ Óculos é nosso parceiro aqui hoje também no Numar com Amil Trevisan. Daqui a pouquinho a gente fala mais sobre os parceiros, já vamos começar o nosso bate-papo, já agradecendo a todo mundo que está aqui com a gente e aquela pergunta que nos quer calar, né? Como foi que começou tudo, essa jornada aí no mundo do empreendedorismo, né? Como que deu esse start? Falou, não, a partir de agora, o que que te inspirou? Conta um pouquinho pra gente. A partir de agora eu decidi sofrer um pouco sendo empresária, né? É bem isso. Ó, na verdade, eu nunca... Bom, gente, primeiro deixa eu me apresentar. Tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos aqui. Tô feliz de estar aqui. Eu sou a Adriele Fernandes, vou fazer 33 anos agora. Sou a esposa do Vitor, mãe da Helena. Minha filha fez um ano... Vai fazer um ano e um mês agora, meu esposo está aqui. E, na verdade, eu nunca pensei em empreender. Eu nunca pensei em ter um negócio. Só que chegou um momento da minha caminhada, né, profissional. Eu trabalho desde novinha. Com 14 anos eu comecei a trabalhar. E aí, com 14 anos, 14 para 15, eu trabalhei numa agência de emprego. E sim, isso, ajudar ali no processo das pessoas se recolocarem no mercado, me deu muita vontade. Eu tinha um sonho de ser jornalista, inclusive antes, olha só. Que legal. E aí, depois de trabalhar aí nessa empresa, eu resolvi partir para o RH. Né, aqueceu o coração, falei, acho que é isso que eu quero fazer para minha vida. Mas trabalhei em várias empresas e tal, e chegou um momento que eu falei, poxa, para eu levar o que eu acredito que eu tenho de melhor para o mundo, eu vou ter que abrir meu negócio. Sim. Aí há mais ou menos uns 7 anos, eu decidi, tinha muita facilidade em ajudar as pessoas na parte de planejamento, né? Eu acho que o brasileiro tem essa dificuldade, sim, de se planejar. E era uma facilidade minha. E eu criei uma metodologia para ajudar pessoas na organização da carreira. Aí passou um ano eu atendendo, deu muito certo. Eu olhei para minha agenda e assim, 90% das pessoas que eu atendia eram empresários. E eu percebi que o empresário precisava de ajuda. Sim. Por quê? Porque eu acredito muito, eu vejo muito isso, na verdade, que no Brasil nós não temos na nossa cultura essa coisa do empreendedorismo, né? Na nossa cabeça é muito mais fácil trabalhar numa empresa, crescer, enfim. Mas, e aí eu fui percebendo isso, essas dificuldades nesse início, né? Eu abro um negócio e aí, o que eu faço agora? Né? Onde eu invisto? Misturo tudo, dinheiro da minha... É esse rolo aí. E aí comecei a ajudar as pessoas nesse processo. E foi dando muito certo. Então foi aí que a coisa começou. E é uma coisa engraçada, porque muita gente, às vezes, a pessoa fala, ah, eu quero prestar um concurso, né? Uhum. Eu quero ficar na minha e tal. Às vezes a pessoa já tá numa empresa há 10, 15 anos. Ela tem um sonho, né? Ela fala, poxa, eu gostaria de montar alguma coisa. Às vezes o medo, né? Ou às vezes ela conhece alguém que montou alguma coisa meio parecida e não deu certo. Não deu certo. E ela fica meio preocupada e tal, tal. E ela deixa o sonho dela engavetado lá e não sai de lugar nenhum. E isso faz com que muitas empresas e muitas pessoas, né, deixem de aparecer e conquistar o seu espaço. Com certeza, porque tem muito talento no mercado. É. E aí eu fui percebendo esse meio, né, essas pessoas que me procuravam. E aí foi bacana, porque eu atendi uma fisioterapeuta que de repente saiu lá do estúdio que ela trabalhava, ganhava 1.500 por mês, de repente ela tava ganhando 20. Aí eu atendi uma dentista que ganhava 600 por mês, de repente ela começou a ganhar 50. E eu falei, pô, eu acho que eu tenho jeito com esse negócio. E de fato, então a minha especialidade é gente. Sim. E quando a gente se entende, entende de pessoas, fica muito mais fácil a gente se posicionar, né, no mercado. Eu sou boa nisso, eu entendo que o mercado precisa. E aí, nesse processo todo, eu comecei a ajudar pessoas que iriam abrir um negócio e empresários já de longa data, porque nesse meio tempo o mercado mudou muito, né, Hamilton? Vixe, demais. Você sabe, olha só. Hoje, assim, a gente teve que migrar
né, sair de alguns meios de comunicação, né, e a internet deu muitas possibilidades. Hoje a gente está aqui num podcast e é super bacana esse novo formato. Então, os empresários já de empresas de muitos anos, eles começaram a me procurar para se rever, né? Então, peraí, o plano precisa mudar. E aí a gente foi atendendo. Hoje eu falo assim, eu não recuso nada. A gente atende cabeleireiro, arquiteto, advogado. Aqui em Rio Preto a gente atende muitas empresas, né? Rio Prefer, Madalê, Farmácia Manipulare, enfim. Enfim, eu falei advogados. Muitos nichos diferentes. E é muito gostoso fazer parte desse processo de crescimento. É porque, assim, para onde você olha... Tem um negócio acontecendo. Tem, né? Com certeza. E às vezes a pessoa fala assim, poxa, ela tá lá num domingo qualquer almoçando com a esposa, com os filhos, e fala, poxa vida, eu tô fazendo tudo certo, né? O meu estabelecimento é legal, as minhas coisas, o meu produto é de qualidade, sim, o meu trabalho, pô, ele é sensacional, mas tá faltando alguma coisa, não vai. E talvez é isso que falte, né? Às vezes a pessoa tentar realmente buscar fora, sim, aquilo que ela não tá conseguindo enxergar ali, né? Sim, é muito comum isso, porque a gente precisa de ajuda, né? Uma pessoa de fora, ela tem uma visão diferente. Esses dias até uma cliente falou assim para mim, Driele, sai mais caro caminhar sozinho. Vixe. Né? E outra, cada um de nós, a gente puxa para um lado. Você com certeza você é muito talentoso numa área, mas tem coisas que deixam a desejar. Claro. Então, uma pessoa que te acompanha, no meu caso, eu entro como um contraponto. Uma coisa que é ver que é muito comum, que eu mais escuto, eu pergunto assim, quando eu vou conversar com alguém que me procura, de 0 a 10, como é que tá a organização financeira? Vixe. Não, é uma mistura, é uma bagunça. Olha, eu falo um negócio pra você. É. Né? Inclusive, de todas essas empresas aí que você falou, tem empresa que faturava tanto e hoje fatura tanto e tal. Não, você não pode me ajudar no podcast, não, pra gente poder tentar crescer aqui também, né, André? A gente tá tentando comprar um terreno do lado aqui pra nós manter, aumentar aqui o negócio. Não é? Mas vamos lá. Você sabe que é uma coisa. Um dia eu levei um susto. Eu não vou falar nomes aqui e tal, mas um dia eu tava conversando com um rapaz que ele tinha montado um negócio de paleta mexicana. Pô, e tava aquela febre de paleta mexicana e tal, tal, não sei o que e tal. Mas ele montou num shopping, né? Aí eu peguei e falei assim, cara, deixa eu fazer uma pergunta indiscreta pra você, pelo amor de Deus. Ele falou, eu falei assim, quanto que você gasta de aluguel e tal, tal? Ele falou, com aluguel, com não sei o que, condomínio, não sei o que e tal, tal. R$7.000. A paleta custava 8. E eu falei, pera um pouquinho, tem uma conta aqui que tá meio esquisita. Você pega em Rio Preto, que é um tempo meio doido. Você pega 2 semanas chovendo e com frio... O cara não consegue nem fechar as contas, né? E ele falou assim, cara, tem mês que é no sufoco, já tô com 3 meses no vermelho, alguma coisa nesse sentido. Eu falei, mas você não pode pôr uma outra coisa junto, alguma coisa pra poder, né? Porque só isso, cara, você só vai agregar. Paleta, meio complicado. Ah, não, mas eu só sei mexer com isso. Falei, vixe, então eu não sou experiente, mas eu falei, essa conta não vai fechar, porque isso assim, sem contar funcionário, energias, outras coisas que tem que pagar, os custos, né, para poder fazer os produtos que ele precisa. Então eu falei, cara, é isso que às vezes faz com que a pessoa ela leve um susto, né? Ela acha que ali, não tem isso na cidade, eu vou montar e aí automaticamente eu vou ficar rico, vou fazer alguma coisa nesse sentido, mas ela não trabalha para que aquilo possa funcionar. Sim. Ela só quer montar e acha que o dinheiro vem. O que eu vejo, né, a gente analisa assim do mercado, que existe um otimismo muito grande. Então, eu tenho o sonho de empreender, pego todo o dinheiro que eu tenho e vou lá e vou investir num negócio. E essa primeira fase, é o que eu chamo até de primeiro nível de negócio, sim, é uma fase que você tem algumas dores ali, que é se organizar, né, começar, então tem alguns medos. Só que o maior desafio é permanecer. Sim. Por quê? Porque quando você trabalha para alguém, você tem que ser bom em uma coisa. Quando você abre o seu negócio, você tem que ser bom em várias coisas. Eu tenho que fazer marketing, eu preciso vender, eu preciso, né, fazer o comercial, eu tenho que organizar o meu financeiro, eu tenho que ter um planejamento, eu preciso fazer contas, eu preciso controlar o que sai, o que entra, separar o que é da minha vida pessoal, o que é da empresa. E aí, nessa loucura, é onde eles não conseguem, a maioria, né? Eu sei porque eu lido com isso todos os dias, não consegue... E aí não consegue ter um faturamento bacana, e aí vem aquela conclusão, eu estou trabalhando muito e não estou ganhando. Pô, vou voltar para o emprego que eu tinha, então. E aí é onde acaba desistindo do negócio. Tanto é que tem uma pesquisa que fala que 1 a cada 4 empresas aqui no, sim, Brasil quebra nos primeiros anos. E é por essa dificuldade. E aí eu comecei a entrar nisso. Qual é o meu desafio hoje? É tirar
o empresário desse momento e formar ele para continuar crescendo. É o maior desafio. E aí, aonde eu entro, né? Vamos pensar assim, qual é o segredo, então, Adriele? Então, a gente pergunta isso. É o planejamento. Sim. É ter um plano. E hoje, eu pergunto assim, eu fiz nos últimos anos, eu fiz uma análise aí. A gente conversou com 1000 empresários. Sim. E todos que eu perguntei, 100%. Você tem um plano claro de crescimento? E assim, empresa que está começando agora, empresa que tem anos de mercado com faturamento robusto. Não tem um planejamento claro. E o que é o plano? É você, vamos pensar aqui, ó, vamos simular aqui o caso de vocês, vamos fazer esse podcast crescer. Oh. Ó, o desafio. Amém. Mas assim, é pensar no que de fato a gente quer, onde Sim. a gente quer chegar, o quanto a gente quer lucrar com isso, quantos patrocínios a gente precisa ter, quais são os pacotes que a gente tem de patrocínio. E aí, a gente define isso e nós vamos montar um plano de ação para chegar nisso. Fica muito mais fácil, Sim. né? Porque senão, nós nos deparamos com tantas coisas para fazer que aí você não consegue sair do lugar. Então, o segredo é um plano claro. É. E tem uma coisa também interessante que, assim, né, tem uma parte meio ruim que aconteceu nisso tudo, é que tanto é que ninguém tinha um planejamento, alguma coisa, que nós enfrentamos uma pandemia. Que é isso? E aí, as pessoas que não conseguiam ou não tinham uma página no Instagram ou não vendia pelo WhatsApp, alguma coisa nesse sentido, né? Outro dia eu até dei uma bronca numa loja aí, que eu perguntei, eu vi um negócio que eu queria comprar, mandei lá, tal, nunca mais me responderam. Aí, 3 dias depois, nada, eu liguei e falei assim, gente, na época da pandemia, vocês atendiam, né? E agora que voltou, vocês precisam continuar com esse online de vocês. É um método de venda, né? Com talvez, certeza. Mas aí, talvez, nem o gerente, nem ninguém sabe disso, é a pessoa que está ali. É, e ninguém estava preparado para isso, ninguém esperava que isso poderia acontecer. E aí teve essa migração também para essa outra área, né? Que a pessoa tinha que aparecer, seja online, ou algum jeito, de outra maneira, fazer entrega de outro jeito, que às vezes a pessoa ela nem entregava o produto dela, para ela poder se readaptar. É, eu vivi isso. E assim, foi um desafio. E esse é o desafio do empreendedor, tá preparado para criar solução sempre. Eu não tenho todas as respostas. Ah, Adriele, você sabe o que tem que fazer? Eu lembro que quando começou a pandemia, eu tinha inclusive reformado meu escritório, né, toda feliz. E aí eu fechei as portas e fui para casa e os clientes ligando. E o que eu faço? Eu falei, eu não sei nem o que eu faço. Então, vamos aprender junto. Sim. E aí, realmente, eu fiz isso com várias empresas, né, que estavam na internet, mas assim, precisamos ir com tudo que a gente tem. Inclusive, tem um cliente que eu atendo, é bem bacana, é um açougue. E aí, nós criamos um delivery, né? E a gente foi forte para a internet. Inclusive, eles hoje, assim, se bobear os açougueiros lá, eles fazem live, né? Porque entenderam a importância disso. Então, eu vejo que a pandemia, ela nos colocou numa situação muito desafiadora e fez a gente pensar. Porque a partir do momento em que eu sou obrigado a pensar numa solução, eu penso. Nós somos, a gente tem uma capacidade, ainda mais, eu falo assim, no Brasil é muito assim, né? Sim. Nós somos muito criativos. Então, a gente não pode ter preguiça de pensar, gente. Hoje, a gente tem essa sensação, porque né, eu tenho todas as respostas na internet, a gente não para e pensa. O que, que eu posso criar aqui? Como é que eu posso resolver? Então, isso é uma mentalidade empreendedora, inclusive. E a pandemia fez isso com a gente. Nos desenvolveu muito. Claro que, infelizmente, muitas empresas quebraram. E eu falo, assim, com todo respeito, mas a gente precisa ser sincero. Muitos negócios quebraram porque já vinham desorganizados. Aí a pandemia ela só foi um empurrãozinho. Eu atendi muitas empresas assim. E aí tivemos que recuperar, rever. Então foi um ensinamento para muitos de nós. Né? Você acha que a pandemia foi o maior desafio que o empreendedor ele teve nesses últimos tempos aí para ele poder ou se firmar ou realmente entregar aí, abrir mão do sonho, né? Porque às vezes a pessoa tá ali por um sonho. Sim, tem gente que sim, fala, não, eu quero montar um negócio para eu ganhar dinheiro. Mas outro não, é a vida dele é aquilo, sim, né? Sim, é o sonho. E aí, pô, às vezes a pessoa tem que parar de fazer isso, ter que fazer uma outra coisa para tentar ganhar dinheiro, para colocar dinheiro dentro de casa. Você acha que foi um dos maiores desafios ou uma das maiores dificuldades que todo pequeno empreendedor ou um grande empreendedor teve? Ah, eu acredito que sim, mas um desafio, todo desafio, eu vejo muito isso assim diariamente, todo desafio nos faz crescer, sim. Só que a gente tem que saber aproveitar disso, né, olhar, ter esse olhar,
E sem dúvida, foi um dos maiores desafios. E aí, puxando um gancho do que você falou, eu vejo assim, que nesse... A questão da internet, né? Nós, esse desenvolvimento ajudou muito. E a questão do sonho. Tem pessoas que têm um negócio porque elas têm um sonho, é o propósito, né? Hoje está na moda falar propósito. O propósito. E tem pessoas que têm um negócio porque elas querem ganhar dinheiro. E olha só, de todas as empresas que a gente atende, eu falo isso para todo mundo, a consequência tem que ser o dinheiro. Quando a gente trabalha só para ganhar dinheiro, principalmente aqui, as pessoas elas percebem que você só quer o dinheiro delas. Agora, quando você tem um real objetivo em ajudar, seja com o seu produto, seja com o seu serviço, as pessoas também sentem e elas se apaixonam por isso. Então, quando eu tenho propósito naquilo que eu faço, ganhar dinheiro é uma consequência. E eu vejo que muitos empresários, por isso que eu estou falando desse assunto, é importante refletir sobre isso, muitos empresários permaneceram na pandemia pelo propósito. Sim. Tem uma entrevista até do Steve Jobs, achei super legal, gosto muito dessa entrevista, ele fala assim, que a gente precisa ter amor pelo que a gente faz. Quando a gente não ama o que a gente faz, a gente vai desistir nas dificuldades. Porque quando a gente ama, a gente já desiste, imagina se não tiver amor. Então, realmente, eu vejo que muitos permaneceram pelo amor e aí sobreviveram e hoje cresceram, né? Então, o trabalhar só pelo dinheiro, somente, precisa repensar. Porque talvez num momento difícil você vai desanimar. E aí? É o que eu falo sempre, assim, às vezes as pessoas... Outro dia eu tava conversando com um amigo, ele falou assim pra mim, cara, eu queria montar um podcast, mas isso dá dinheiro? Eu falei, cara, eu não tô pensando no dinheiro ainda. Primeiro porque a gente tá em Rio Preto, é uma coisa que ainda assim, é uma cultura que ainda não tá muito grande aqui na cidade, né? Com certeza, concordo. A gente pode trazer, talvez, uma estrela, né? E vai ter uma visualização ao vivo pouca, depois a gente vai trabalhar em cima dos cortes pra poder aumentar. Sim, com certeza. Mas eu penso assim... Eu quero ter um programa que tenha qualidade, né? Hoje a gente está nesse estúdio aqui, o estúdio é de um casal de amigos aqui, o André e a nossa querida Maria. O André preparou isso aqui, não é um estúdio de podcast, aqui não tem podcast, o meu, por enquanto, se Deus quiser, vai continuar sendo o único exclusivo. Trocando uma ideia com ele, a gente faz jingles para a empresa, a gente grava as coisas aqui, as bandas ensaiam aqui. E o André falou, monta aqui, eu coloco a mesa para você e tal. Foi muito bacana da parte dele. A gente já está junto aí há praticamente 6 meses, mais de 6. E eu quero assim, primeiro, ter um convidado de qualidade. Hoje nós temos mais uma aqui dessas 32 que nós já trouxemos. Segundo, um assunto com que tenha relevância, um assunto que realmente quem vai depois assistir o podcast amanhã, no final de semana, outro dia, fala, putz, cara, que baita entrevista, que negócio bacana. Eu nem gosto de falar entrevista, gosto de falar bate-papo. Sim. Né? Terceira coisa, isso pode mudar a vida de alguém? Uma mensagem que você vai passar aqui, uma dica que talvez um empresário, um empreendedor está lá sem saber, amanhã ele não sabe nem como que ele vai abrir a empresa dele, talvez hoje uma palavra, um negócio que você falar vai mudar a vida dele. E outra, a gente brinca, eu brinco, né, da maneira assim, eu já consumia podcast muito antes desse boom, muito antes da pandemia. Quando saiu o Flow, o Podpah e tal, eu sei que vão médicos famosos lá, eu sei que vai, mas quando você vai consultar em Rio Preto. Então, vamos pegar os médicos daqui, vamos trazer as informações dos médicos daqui, que inclusive vem gente da capital e de outros estados para poder se tratar aqui, né? Então, é isso que eu queria fazer. Hoje tem 300 podcasts em Rio Preto, né? Cada um tem um propósito diferente. O meu é isso, o dinheiro é o último. Eu quero sempre ser assim, relevância, trazer uma coisa de verdade, não trazer nada que seja uma mentira, que a pessoa esteja enganando ninguém, e principalmente que tenha um conteúdo de qualidade que vai ficar ali, ó, no YouTube para sempre. Com certeza, e gira, né, e tem um giro, é bacana isso. Inclusive você falando, né, dos médicos e tal, eu vi que nosso cliente aqui, o Dr. Cassiano, ele esteve aqui. Sensacional. Pessoa queridíssima, né, nossa, demais. Ouvinte também da rádio. Gente, hoje eu fiquei sabendo que a Adriele ouviu para acabar. Falei, então, meu Deus, que honra. Nossa, Flavinha. Flavinha, que é isso? Ó, a gente já vai passar algumas coisinhas aqui. Antes, porém, entretanto, contudo, deixa eu mandar aqui um alô pro pessoal do Mercadão Agropet, que é nosso parceiro também. Semana passada teve o Algita Pets lá no Shopping Cidade Norte. Gente, foi legal demais. Foram 2 dias aí com uma grande festa, muita coisa bacana. Teve, inclusive, o pessoal que veio de fora para poder acompanhar. Foi sensacional. Parabéns aí o pessoal lá do shopping e também ao nosso querido parceiro aqui, o Mercadão Agropet, que tá junto com a gente. Para você que precisa de uma segurança
seguradora. Rava Seguros é especialista em seguros de risco financeiro, seguros de vida e proteção de renda também, tá? Responsabilidade civil, também garantia, investimentos, tudo aquilo que você precisa, você encontra na Rava. É o @RavaSeguros no Instagram e tem o WhatsApp que é o 991560701. A Interessências também é a nossa parceira do querido Denelson. Semana que vem nós vamos estar com um kit aqui de perfumes, tá? Para você que quer encontrar a loja mais perfumada da cidade, a distribuidora de matéria-prima e também de aromatizantes e perfumaria fina. Interessências.com.br tem o @Interessências também, onde você vai encontrar as novidades no Instagram e tem o WhatsApp que é o 981057300. E para a gente fechar esse bloco agora dos patrocinadores, tem o Spa by Fabiana Moraes. Gente, Pilates, aromaterapia, osteopatia, ozônio, massagem relaxante, drenagem linfática, é um lugar maravilhoso, incrível, profissionais sensacionais. Em outubro eles vão estar com a equipe aqui também para a gente poder bater um papo, para você conhecer. Fica na Frederico Raia 195 e você pode entrar em contato no @spa_fabimoraes ou então mandar um WhatsApp para o 996496617. Bom, antes da gente falar sobre o evento que aconteceu, que é sensacional, e continuar dando aqui a nossa a continuidade, eu queria que o André passasse pra gente. Nós temos alguns recadinhos de algumas pessoas importantes que mandaram recados para você hoje aqui. Olha, pra verdade. Quem tá acompanhando. Recado. Vamos saber mim. Quem é o primeiro ou a primeira que mandou um recado aqui, André? Vamos saber quem que tá mandando um recadinho especial pra nossa convidada. Bastante dúvida, assim, com muito medo. Eu sempre fui muito rata de internet, sabe? Eu sempre gostei muito. Eu estudo muito, por vontade própria, esses temas. E aí eu falei, será que a Adri vai me ajudar? E você me ajudou a empreender mesmo. E aí hoje não, hoje eu penso já em ter outros funcionários, em crescer. E tudo isso foi por causa de você. Ó, que legal, novo ciclo. Amiga. E isso é uma coisa impressionante, né? Porque... Sim. É o seu trabalho e você vendo o resultado na vida de uma outra pessoa. É, isso é muito gratificante. Inclusive, assim, gente, eu quero corrigir aqui. Não corrigir, mas dando continuidade ao assunto do sonho, né? Sim. Então, o propósito, ele é extremamente importante. Mas isso não significa que a gente tem que ignorar a questão. Sim, grana. Claro. É a consequência. Inclusive, uma das primeiras perguntas que eu faço quando alguém me procura é... Né, a gente analisa ali, tá, aonde você quer chegar. Isso significa o quanto você quer faturar. Por quê? Porque a consequência do seu de dar o seu melhor, né? Então eu me esforço, eu tenho autoridade, é o financeiro. Então a gente precisa fazer essa conta. Então é muito importante. E ver o resultado na vida das pessoas é gratificante demais. Eu, assim, sou muito feliz fazendo o que eu faço. Amo ganhar dinheiro fazendo o que eu faço, mas eu sou muito feliz de fato fazendo o que eu faço. E ver pessoas que já falaram assim, Dri, se não fosse o seu talento ajudar o meu, né, eu não estaria onde eu estou. Então isso é bem gratificante mesmo. Inclusive até pessoas da família, né? Eu atendo um primo meu que cresceu muito e tem um empório de produto natural. A minha irmã, que tem um box de crossfit, é bem famoso hoje aqui em Rio Preto. E assim, começou do zero. Então, inclusive pessoas da família. Né? Inclusive eu comecei do zero, com uma pastinha de plástico, né? Então é todo um processo aí. Ó, eu acho, você sabe o que eu acho mais engraçado? É que às vezes a gente não sabe, né? Quem que, por exemplo, está hoje recebendo as suas orientações, a sua mentoria, e a gente fica surpreso. Por exemplo, eu fui convidado para poder ir no seu evento, eu tive um problema estomacal, por isso que infelizmente eu não consegui. Falei, eu vou tentar ir só na parte da manhã ou ir na parte da tarde para tentar, mas eu fiquei meio receoso. Eu estou acompanhando, né, o evento pela internet, tipo assim, os stories e tal, tal. Por exemplo, o Ricardo, que é nosso patrocinador aqui do Acrílico Rio Preto. Sim. O Ricardo tava estava no evento, lá. Tava no evento. Exatamente. Aí hoje ele mandou um recadinho para mim também aqui e tal. Um abraço. Ele já tá aqui com a gente, ele tá assistindo. Por exemplo, a Aline lá da Joia Musical. Eu vi a Aline lá também. Sim, no evento. Que o Gabriel, bacana. Que é um amigo meu também, que hoje ele trabalha com relação a móveis, né? Em relação a decoração, arquiteto e tal. Também tava lá. Sim. Junto com o esposo dele. E eu fui vendo um monte de gente. Né? E aí eu falei assim, cara, que bacana, são pessoas que eu conheço, são pessoas que eu sei a luta delas, são pessoas que eu sei que horas que elas abrem a empresa delas, como que ela, tudo,
todo o esforço. A gente estava falando aqui sobre o propósito, o amor. É claro que, ah, então você não quer ficar rico, você não quer ganhar dinheiro? Não, não é essa a questão. É que, assim, para poder ter tudo isso aqui, a gente precisa de um patrocinador, precisa ter o dinheiro. Mas com certeza. Mas não pode ficar só em cima disso. E aí você vê, às vezes, um history do cara abrindo a loja dele, bom dia para todos, ou seja, com o coração aberto, né? Com aquela gratidão de realmente esperar que amanhã ou depois, a qualquer momento, já que agora ele já está com toda essa estrutura, ele possa realmente estar no, vamos dizer assim, o caminho certo, né? É, assim, inclusive falando do evento, né, do Transforma Empreendedor, foi uma experiência única para nós. Foi um desafio muito grande, porque fazer um evento do tamanho que a gente fez, né, recebemos aí mais de 500 empresários no Teatro Paulo Moura. Quando a gente tomou essa decisão, confesso que a gente ficou com medo, né? Inclusive, acho que é a primeira vez que eu estou falando sobre isso aqui, abri uma live aqui, a gente ficou com medo. Mas tem uma frase que eu levo muito comigo, que a nossa vida muda na proporção da nossa coragem. Então, é uma coisa que eu falo muito para os meus clientes, né? A gente precisa caminhar, a gente precisa dar passos. E no evento, nós tivemos um momento ali que foi o chamado Papo de Empreendedor. Eu trouxe vários clientes que a gente atendeu, coloquei ali esses clientes sentados e cada um foi contar a sua história, um pouquinho da sua história e um pouco dos seus resultados, né, no nosso processo ali de acompanhamento. E antes de ir para esse Papo do Empreendedor, ali no palco, nós estávamos no camarim e a gente começou a conversar e todo mundo falando: nossa, Dri, que bacana essa comunidade que você criou. Parece que é tudo gente como a gente, né? E é isso de fato, porque todos ali vieram do nada, né? E o nosso maior interesse é fazer o nosso negócio crescer, é entregar um produto bom, um serviço de qualidade, né? Eu falo que existe muito hoje aquele marketing da ostentação, né? O pessoal aluga lá o carrão para mostrar. Não, o nosso interesse não é esse. O nosso interesse é chegar às pessoas certas, divulgar nosso trabalho, nosso serviço e, como consequência, sim, ganhar dinheiro. Mas o foco tá no melhor que a gente pode entregar para o outro, né? Acho que essa é a nossa comunidade. Ó, para você que está acompanhando aqui então no nosso YouTube, por favor, aí não esqueça, tá, de fazer o seguinte, ó: se inscreva no canal, ative as notificações, dá o like e compartilha com todo mundo, para o pessoal, que todo mundo que estiver aqui no chat vai estar concorrendo então a um sorteio, tá? O pessoal que está acompanhando a gente aqui, obrigado demais. Ó, o Rogério tem uma pergunta aqui. Driele, para quem trabalha fazendo serviço de mão de obra, né, como terceiro, assim, tem algo que você possa, que possa ser feito, ou somente para quem tem já os produtos à venda? Serviço, ele presta serviço, mão de obra. Tipo assim, se eu não me engano, ele é uma empresa, ele tem uma empresa que, assim, o pessoal deixa com ele os tecidos. Sim. E ele faz o corte dos tecidos, depois manda esse tecido de novo, aí outra pessoa que vai costurar e tal, tal. Então ele faz só a parte dos cortes, pelo que eu sei. Entendi. Com certeza, se a gente analisar, tem muita coisa que pode ser feita. Inclusive, o que mais a gente atende é quem presta serviço. É quem vende a sua hora, né? Porque ele tá ali, ele não tá vendendo um produto, ele vende o seu serviço. A gente atende muito prestador de serviço. Então, entender, com certeza, dá pra gente crescer, né? Sem dúvida. Mas entender, talvez, ampliar essa sua equipe, né? Pegar outras empresas, pegar outros contatos, divulgar mais a sua prestação de serviço, pegar uma linha mais completa, né? Então, se você faz um tipo de corte, eu atendo algumas empresas, confecções, eu atendo confecções, e aí eles contratam esse tipo de serviço. Se você tiver a linha completa, poxa, com certeza vai ser interessante para essa empresa e eles vão te pagar mais, né? Então, tem uma série de coisas que dá para a gente fazer. Vamos dizer assim, o mais importante disso tudo é que você já está com vamos dizer assim, com as suas ideias, né? E agora é saber o que você quer fazer. Se você quer, agora, a partir de agora, eu quero colocar umas máquinas, eu mesmo que já vou fazer essa costura, alguma coisa nesse sentido, para tentar ver se você pode oferecer alguma coisa a mais também. Exato. Assim, uma forma que a gente tem de analisar. Primeiro, entender o que é possível para você hoje, pensar nesse plano futuro, tá? Nossa, o meu ideal hoje, eu faturo prestando esse serviço uma média de 10 mil reais, mas eu gostaria de faturar 50, tá? Então, para faturar 50, quantas empresas eu teria que atender, né? No caso dele, eu faço esse corte.
Se eu aumentasse ali a minha linha de produção, eu preciso de uma máquina? Nossa, mas essa máquina é muito cara. Tem como, ao invés de comprar essa máquina, ampliar a minha linha de outra forma? Então, a gente vai criando soluções sem ter que investir muito. É uma coisa que eu trabalho muito com os nossos clientes. Por quê? Como eu vim dessa realidade de sem um real, eu não tinha um real para investir quando eu comecei o meu negócio. Então, eu tive que, de fato, criar estratégias sem grana nenhuma para crescer. Uma das coisas que eu fiz há 7 anos atrás foi colocar minha cara na internet, por exemplo. Gente, hoje é muito mais comum. Há 7 anos atrás, nossa, meus amigos me zoavam. E eu não estava nem aí, porque eu sabia que eu precisava levar o meu trabalho. Então, foi assim que eu comecei. Perdi a vergonha e fui. Então, criar essas soluções, pensar em... Se você não tem a grana, não necessariamente você precisa ir lá pegar um empréstimo, não. Mas pensar em formas de investir, né? Talvez o seu tempo, criar uma linha de produção onde você não precisa investir tanto. E aí a gente vai crescendo. Se precisar, se quiser marcar um horário com a gente, é só... Depois eu mando uma mensagem. Ó, mandar um beijão pra Tabita aqui, ó. Pronta pra mais um bate-papo incrível. Ivan, olha quem chegou. Quem mais aqui? O Zé Roberto, né? Chegando para mais um bate-papo, mais uma entrevista. Quem mais que tá mandando aquele alôzinho aqui pra gente? A Yara, né? Boa noite, Hamilton. Valeu, Yara. Um beijão pra você. Toda a galera da M também. Quem mais aqui que tá mandando aquele salve? O Lázaro, o David ou Davi Júnior. Dri, que orgulho assistir você. Quanto conhecimento. Parabéns. Olha, o David, e o amigo, nosso querido Paulo também, o Paulo Ricardo, que eu tava falando com você aqui do nosso acrílico Rio Preto, né? Uma outra coisa que eu acho importante também, muita gente fala em relação são as estratégias erradas, né? Às vezes a empresa, por exemplo, eu não vou contratar nenhuma consultoria, não vou contratar nenhuma mentoria, eu mesmo dou conta de fazer isso e tudo mais, eu vou colocar uma página na internet, vou fazer um negócio nesse jeito aqui e tal, e não adianta. Se você não tiver o suporte de alguém que entenda aquilo que você não entende, não tem como isso funcionar, né? Assim, vamos pensar. Uma pessoa que já caminhou por uma estrada e ela sabe quais são os buracos dessa estrada. E aí ela vai te ajudar, ela vai falar, ó, tem um buraco ali. Isso não significa que não vai ser, que vai ser fácil passar, mas eu estou te avisando para você se preparar. Então, o mentor é essa função dele. Então, é a minha função. É mostrar para você as tendências do que pode acontecer. E um outro detalhe importante, é a ordem das nossas decisões. Um exemplo que eu gosto de dar. Adriele, eu vou abrir um espaço físico. Vamos supor você, Hamilton. Eu vou comprar uns produtos, eu quero abrir uma cervejaria. Sim. Qual é a dica que eu te dou? Não abra um espaço físico, mesmo que você tenha dinheiro. Começa a vender, faz umas fotos legais, cria um Instagram, começa a vender o seu produto nas redes sociais. Assim você vai construindo autoridade, você vai construindo um ponto na internet. Porque hoje o teu ponto tem que ser forte na internet, porque tá todo mundo com o celular na mão. E aí depois que você construiu uma certa autoridade, e aí você já tá rolando uma grana, você já sabe que tipo de público que compra, o que você vende, aí sim eu aconselho você ir para um espaço físico. Dependendo da situação, você nem vai precisar ir para um espaço físico, você vai ficar só no delivery mesmo. Porque se eu tenho um espaço físico, eu preciso lotar as minhas prateleiras, isso exige um custo, eu preciso pagar o aluguel. Então assim, comece da melhor forma, que é trabalhando no online. Hoje é uma forma muito inteligente. E é o que eu falei, não tem a ver com ter ou não ter dinheiro, é investir o seu dinheiro e o seu tempo de forma inteligente. Então hoje é o ideal. Inclusive eu atendi, olha que bacana, uma engenheira, Roberta, não sei se ela tá aqui, mas quero mandar um beijo para ela, querida. A Roberta, uma engenheira que começou a fazer pão na pandemia, a história da pandemia. Começou a fazer pães numa fazenda em Bálsamo e começou a divulgar na internet. Eu comecei a atender ela, ela vendia R$2.000 em pães, olha só. E aí a gente começou a criar toda uma estratégia de crescimento. Ela queria abrir um ponto em Rio Preto, mas antes nós começamos a divulgar o trabalho dela em Rio Preto. Ela começou a fortalecer as redes sociais dela. Quando ela abriu a padaria dela em Rio Preto com os produtos da fazenda, o que, que aconteceu? Ela já tinha um grupo de pessoas que consumiu o produto dela. Foi muito mais assertivo. E hoje, até ela falou no evento, ela saiu de R$2.000 vendendo pães, uma engenheira, para R$68.000 de faturamento. Então, assim, é gratificante. Então, nós tomamos várias decisões bem assertivas, começando na internet.
Muito bem. Ó, para quem tá assistindo a gente, não esqueça, hein? Se inscreva no canal, deixa o like, compartilha aí com todo mundo e ative as notificações. Daqui a pouquinho tem sorteio do Marcão Imports, um lindo fone da JBL sem fio, com Bluetooth, bem bacana para você poder estar participando. Deixa eu mandar um recado aqui pra galera da Mariner Calçados, que tá junto com a gente, essa parceira incrível. São duas lojas em Rio Preto. Para você que vai num casamento, você precisa de um sapato especial, né? Na Mariner você tem para cada ocasião, para você trabalhar, um casual, para você passear, tudo aquilo que você precisa, inclusive botas, botinas, sempre com a qualidade especial e principalmente com a tecnologia, tá? Se você não conhece ainda, vai no arroba Mariner Calçados, tá bom? Mariner Rio Preto, melhor dizendo, arroba Mariner Rio Preto, duas lojas para melhor atender você aqui na cidade, na Constituição 1628 e na Galeria do Posto Monte Carlo, lá no aeroporto, tá? Todas elas com estacionamento próprio, arroba Mariner Rio Preto, onde você vai ter as novidades. Temos aqui a Farofa da Nega, o melhor acompanhamento do Brasil. Adriele vai estar recebendo daqui a pouquinho um kit da Farofa da Nega. Dá de limão ainda, minha predileta. Tá vendo só? Aqui todo mundo é de limão. A minha esposa é de limão, o André também gosta de limão. Gente, que todo mundo, gente do céu. São cinco sabores. Tem a de limão, né? Tem a caipira, tem também a picante, que é aquela que eu mais gosto. Tem ainda a tradicional e tem a de banana, tá? Farofadanega.com.br, o arroba Farofa da Nega, com certeza para você encontrar aí nos melhores estabelecimentos. Se não tem, vai em outro estabelecimento que você vai encontrar, tá? É o melhor acompanhamento do Brasil. Farofadanega.com.br junto com a gente. Mandar um salve pra galera lá do QAP Armas e Munições. Você já pode tirar o seu registro agora, já tá liberado, tá? Você pode parcelar, tem ainda um desconto à vista se você for fazer. Chega lá e conversa com o pessoal e fala assim: olha, quero fazer, vai passar por todos os procedimentos, não é uma coisa tão simples assim, mas você também pode conseguir, então, aí o seu CAC, tá? Entre em contato no QAP _ Brasil ou pelo 996127924. Para a gente fechar essa parte aqui, quero falar do Fernandão Bebidas. O melhor preço de bebidas de Rio Preto e região é no Fernandão, tá? Tem o app do Fernandão, com ele é muito mais fácil para você poder fazer suas compras. É levinho e você já garante aí as suas compras finalzão de semana chegando, aquela cerveja com os amigos, vai fazer uma festa de aniversário, vai fazer um evento. O Fernandão tem os melhores preços e chega rapidinho para você. Arroba Fernandão Bebidas lá no Instagram para você acompanhar, tá bom? Ô, Adri, a gente abriu aqui uma caixinha de perguntas e o pessoal tinha mandado algumas coisas, né? Ai, vamos lá, gosto de responder perguntas. Sobre o Regis colocou aqui, ó, mentoria e desenvolvimento pessoal, né? Qual que é a importância da mentoria no desenvolvimento de empreendedores e líderes? E o conselho que você poderia dar aí para que as pessoas possam, para quem deseja aprimorar aí, ser líder ou mentor? Na verdade, vamos pensar assim, tudo começa, a base é a gente. A base são as pessoas. Então, grande parte do meu trabalho também, até pela minha formação, que é recursos humanos, é desenvolvimento pessoal. Porque a sua caminhada, ela é reflexo de como você caminha. Ela é reflexo de quem você é hoje, de como você caminha. Então, se eu quero ter resultados diferentes, se eu quero fazer coisas que hoje eu não faço, eu preciso me desenvolver, eu preciso mudar, fazer alguns ajustes, né? Então, sem dúvida, isso é muito importante. E a nossa mentoria, ela não vai direto para o planejamento estratégico. A gente vai passar por uma parte de desenvolvimento pessoal, que é o primeiro pilar, né? Eu entender quem eu sou, o que, que eu preciso mudar, o que, que eu sou muito bom, mas o que, que me atrapalha na construção do meu negócio, eu tenho muito medo. Eu sou inseguro. Se eu sou uma pessoa insegura, eu vou construir um negócio onde eu vou dar passos mais lentos, porque eu sou inseguro. Se eu sou uma pessoa que eu sou muito corajoso, eu posso caminhar com coragem, mas talvez correr alguns riscos que vão me, talvez, fazer com que eu quebre, sei lá, alguma coisa do tipo. Sim. Então, o meu jeito de ser reflete. Então, sem dúvida, a gente trabalha o desenvolvimento pessoal. E o ser, vamos pensar que a base da nossa mentoria é desenvolver esse ser empreendedor. E hoje um líder, se eu trabalho numa empresa, eu sou líder de pessoas. Se eu trabalho numa empresa e eu quero crescer nessa empresa, ou se eu tenho sonho de abrir um próprio negócio, independente, se eu quero ser um mentor, antes eu preciso me tornar uma pessoa empreendedora. Isso é muito importante. Se eu desenvolvo o empreendedorismo em mim, eu desenvolvo a capacidade de tomar a decisão de fazer acontecer. E é isso que a gente precisa. Muito bem. Respondido. Ó, temos aqui a Ana Flávia, ela mandou assim pra gente, ó. O meu pai, ele já montou uma casa de carnes e acabou não dando certo. Depois montou uma mercearia, montamos uma sorveteria, né? E até uma loja de roupas importadas. Olha só. Hoje em dia ele é aposentado, mas eu quero muito abrir o meu próprio negócio, né? Vejo coisas na internet sobre maquiagem.
mas gostaria que a Adri pudesse me dizer como que ela poderia ajudar, né, ao empreendedor identificar as oportunidades de mercado que existem para ele poder se destacar. Porque tem isso também, né? Às vezes ela está com medo, o pai dela já passou por várias coisas e acabou não dando certo, né? Então, vamos pensar primeiro, é o que a gente falou lá de propósito, né? O que sustenta a gente na caminhada, nos momentos difíceis, numa pandemia que seja, é o propósito. É, eu amo o que eu faço. Se eu não amasse, eu teria desistido já. Porque não é fácil resolver problema de empresa. Ah, meu Deus, é só bucha. Mas a gente ama o que a gente faz. Então, identificar o teu talento. Né? Então, como que é o nome? A Ana Flávia. Ana Flávia. Quais são os seus principais talentos? Tá, identificou isso? Ah, eu sou ótima vendedora. Ah, eu gosto do quê? Ah, igual ela falou da maquiagem. Eu realmente gosto disso. E é entender como é que o mercado está funcionando para isso. Pô, mulherada, quanto que a gente investe em maquiagem por mês, gente? Meu Deus, coitado do meu marido. Então, assim, é entender como o mercado está consumindo isso e aí estar presente onde as pessoas estão, que hoje nós estamos em 2023. Então, vai para a rede social, vai para a internet. Ó, a Vanessa fez uma pergunta aqui interessante, que eu acho que é o que muita gente, às vezes, fica meio com medo de dar um passo a mais, né? É, como fazer o equilíbrio entre a vida pessoal e a profissional? Eu tenho muito medo de montar alguma coisa e me dedicar mais ao trabalho do que em casa, com os meus filhos e com a família. Esse equilíbrio que é o que ela está tentando buscar aí para tentar conseguir, né? Olha, entendo bem disso, porque eu sou mãe e dona de casa também. É uma questão de organização. Quando a gente se organiza, a gente se torna produtivo. Então, por exemplo, hoje eu vou para o escritório todos os dias, menos as sextas, na parte da tarde. Então, a gente atende uma média de 200 empresas ativas hoje e eu só vou à tarde para o escritório. Tá, eu trabalho em casa, mas eu fico com a minha filha. Então, a forma com que eu organizo o crescimento da minha empresa, organizo a minha agenda, é possível ter esse equilíbrio sim, viu? E claro que dependendo do nicho. Se eu abrir um comércio, eu preciso estar ali, eu preciso contratar alguém que esteja. Mas é o que eu falei, hoje, com a vida online, né, a rede social, bato nessa tecla porque é a realidade. Dependendo do tipo de negócio que você abre, você faz um delivery, você pode trabalhar em casa, você pode ter um estoque em casa, você pode responder os clientes ali e acompanhar os seus filhos. Então, tem muita oportunidade, dá para fazer sim, dá para ter esse equilíbrio. E é que às vezes também, gente, assim, ela tá falando já com a experiência de muito tempo que ela tá fazendo isso. Sem dúvida. No começo é mais complicado. Com certeza, né? Mas até você, né, dar um jeito ali, talvez você tenha uma rede de apoio, casa, sim. Uma avó, uma tia, e que possa estar em relação aos filhos, principalmente, né? Com certeza, mas é possível se organizar, é possível se organizar sim. Muito bem. Ó, tem uma outra pergunta aqui que tinham mandado. Cadê aqui o Vander? O Vander mandou assim pra gente. Boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês? Adriele, parabéns. Estive lá no evento. Foi sensacional. Pude adquirir muito conhecimento e compartilhar com aquilo que eu penso para a minha vida, né? Aí ele tá dizendo uma coisa assim engraçada. Por que as pessoas, os empreendedores, desistem fácil? Porque tem uns que desistem fácil. A primeira onda que vem, alguma coisinha que vem, e o cara já tinha construído, fez alguma coisa, e de repente ele para com tudo e monta uma outra coisa, ele não persiste, ele não insiste. O porquê que isso acontece muito? São dois pontos que eu vejo. Um ponto é o propósito, é aquilo que a gente falou, né? Eu realmente preciso amar muito o que eu faço, porque senão eu vou desistir. Não é, porque não é fácil, não é fácil. O segundo ponto é não saber o que fazer, saber qual próximo passo eu preciso dar. A gente falou lá da pesquisa do Sebrae. Sim. Que as empresas tendem a quebrar nos primeiros anos. Por quê? Porque a fase é onde eu enfrento desafios, eu abro um negócio todo empolgado. Só que aí eu vejo que eu preciso fazer o financeiro, eu preciso fazer conta, aí entra um lucro, eu preciso reinvestir em mais produtos, ou eu preciso prestar o serviço, aí a minha agenda lota. Meu Deus, então se eu não... O que eu faço para ganhar mais, né? Eu estou atendendo ali o máximo que eu consigo. E esses desafios do que eu chamo de primeiro nível de negócio, se eu não sei como sair deles para ir para um outro nível, a tendência é eu cansar.
Porque cansa. O primeiro, se você está se sentindo cansado, isso é marco de um primeiro nível de negócio. Drieli, como é que eu faço para sair dessa situação? É onde eu preciso adquirir conhecimento e me desenvolver. É onde entra o nosso trabalho, que vai te ajudar a construir um plano para você ter essa clareza dos passos que você precisa dar e sair dessa fase para alavancar. Sim. Porque senão, para mesmo. É uma coisa assim, impressionante, porque às vezes a pessoa ela quer montar. Eu acho até meio que engraçado quando a pessoa fala assim: nossa, cara, eu vi um barbeiro ali, você viu o carro que o cara tem? Você viu a casa que o cara comprou? Mas o cara, talvez, gente, ele é barbeiro há 10, 15 anos. Sim, né? Com certeza. E não é você montando uma barbearia amanhã que você vai conseguir já no outro dia já comprar um carro, financiar um carro, você vai fazer dívidas e você vai estar, você vai estar com o seu emprego para poder pagar suas coisas pessoais. E a sua empresa não vai crescer. Amanhã, talvez, um parceiro seu, alguém que está junto com você, não quer mais ficar, né? Eu tenho um sócio, o sócio não quer mais. Um funcionário que é muito bom, que você deixa tudo na mão dele, de repente ele recebe uma proposta melhor, ele vai e te deixa na mão, e você não tem outra pessoa para colocar no lugar dele. E aí as empresas vão começando a ficar assim, né? Eu gosto muito de dar um exemplo de uma empresa que eu gosto, que é a minha parceira aqui, que é a Maridon Burger. Por que que eu falo do Maridon? O Maridon era no fundo da casa deles, né? Durante a pandemia, o esposo, né, que no caso Maridon, ele fazia lá os hambúrgueres e tal. E aí começou a crescer. Na casa deles, eu acho muito engraçado quando às vezes a gente passa, eu falo pra Camila que eu fico desesperado, quando eu passo perto de uma churrascaria no domingo, que tem 300 pessoas por lá de fora esperando para poder comer. Naquela fila, para poder esperar alguém sair. Quem tá comendo, fica naquele negócio: nós precisamos comer correndo porque tem alguém para entrar. Quem tá ali fora, parece que fica olhando e fala: nossa, cara, não vai parar de comer para eu poder entrar, né? No Maridon, é mais ou menos isso aí. Eu percebia que se eles fizessem 10 hambúrgueres, ou se eles fizessem 1000 hambúrgueres na noite, ia sair igual que nem cada um. Não importa a quantidade, não importa que hora que pede, a qualidade é sensacional. Aí eu comecei a perceber que na casa dele, você ia lá e a pessoa falava: olha, infelizmente não tem lugar para sentar, vai demorar um pouquinho. Não, eu fico ali fora, eu espero. Ou seja, a pessoa não ia embora, ela esperava porque ela queria passar por aquela experiência, ela queria saborear aquele hambúrguer e saber o que que ele tem de diferente, né? E aí depois a gente foi saber vários segredos, por exemplo, é um hambúrguer de carne Angus feito na parrilha, olha, é uma só, coisa diferenciada, eles... os molhos que eles fazem, o cheddar que eles fazem é deles mesmo, eles que criam tudo, né? E aí eu peguei e falei assim: cara, que bacana. Quem sabe um dia eles consigam ampliar. Pô, passou um certo tempo, eles pegaram um lugar na esquina, aumentaram, mas aí vem aquele problema: você tem que ter mais pessoas para atender, mais pessoas para montar, porque a montagem do lanche, são 10 lanches, vamos supor, cada um é de um jeito. Um você coloca na hora, outro já vem pronto, chega na hora você coloca o queijo, cada um tem. Então precisa da pessoa chegar também, é uma arte, né? A pessoa chega ali, ela coloca, ela faz e tal, mesmo que a pessoa não vai tirar foto, alguma coisa assim, e é uma publicidade, que automaticamente a pessoa vai tirar uma foto e vai mostrar: tô aqui no Maridon. Mas o que eu ficava impressionado era a qualidade. Se tivesse 10 hambúrgueres no dia ou 1000 hambúrgueres, não perdia qualidade nenhuma, né? E às vezes a gente chega numa empresa e quando a pessoa aumenta isso, a qualidade cai, o produto que ela usa já não é o mesmo, a entrega já não é mais aquela coisa, deixa a desejar algumas coisas assim, e você vai percebendo, você que não tem nada a ver com aquilo ali, você vai percebendo as falhas que está acontecendo, e a pessoa que está ali, ou ela percebe e não está nem aí com o negócio, ou então ela não conseguiu enxergar ainda. Ou às vezes nem sabe o que fazer, né? Isso é muito comum, né? Nossa, é muito comum, muito bem observado. O que que acontece aí? É uma fase, é muito comum nesse processo, imagina você como dono, vamos pensar no Maridon, ele estar envolvido na operação. E nesse momento onde o negócio ele precisa dar um salto, porque você tem pessoas ali esperando, sim, o negócio está dando sinais, ele é um sucesso. Eu preciso ampliar, porque senão eu vou perder dinheiro, né? É bem isso. E aí o dono ele precisa sair dessa posição de operação para fazer a gestão. Aí é um risco. Muitas empresas perdem a mão nesse processo. Por quê? Porque eu estou acostumada a operar. Vamos supor, o Maridon, ele desenvolveu lá o hambúrguer de Angus e tal, tal, tal. É isso que ele sabe fazer. Mas ele sabe fazer gestão de pessoas? Mas ele sabe fazer gestão dos processos? Então, é um outro desenvolvimento. Eu falo que a caminhada do empresário, do empreendedor, é um desenvolver
Sempre, eu preciso sempre estar aberto ao desenvolvimento. Porque vai, a cada nível de negócio que eu passo, vai exigir de mim ser uma nova pessoa para encarar um novo desafio. Então é o momento que eu tenho que sair para fazer a gestão, para manter a qualidade do produto, para que os processos aconteçam, para treinar a minha equipe. Agora, se eu estou envolvido no processo, eu não consigo fazer isso onde perde a mão. E aí é uma coisa. É uma coisa complicada, porque como é uma coisa que você que criou, talvez ninguém vai conseguir fazer. Ninguém, mais que você mostre como é, né? Ó, mas assim, a gente tem outros exemplos. Vamos pensar em grandes nomes, né? McDonald's, vamos pensar nisso. Mas o que acontece? Se eu tenho esse pensamento, infelizmente, Hamilton, esse pensamento, ele é limitante. Por quê? Inclusive, eu falo que tem uma característica, né, de empresário que é assim, que é o empresário perfeccionista. Ele quer fazer do jeito dele, ele não confia que ninguém vai fazer a receita do jeito dele. Eu já atendi vários assim. Então, eu preciso entender que se eu não descentralizo, eu não vou conseguir crescer. E aí, é uma decisão. Eu fico aqui pequeno e corro o risco da concorrência me engolir, ou eu contrato pessoas, formo pessoas para levar aquilo que é o meu melhor, o meu talento, treino certinho para mais. É uma decisão. Tem que desenvolver. Você sabe que uma vez eu vi uma história, acho que você já deve conhecer, que o McDonald's ele prepara, né? Ele vai, compra o terreno e faz toda a logística, estuda onde que ele vai montar a loja dele e não sei o quê. Não, aqui vai passar o trânsito, aqui vai passar isso aqui, tem um fluxo de pessoa, não sei o que lá mais, e gasta com isso e faz tal, tal, e monta. Passa 2 meses, o Burger King monta na frente. É assim. E aí, nossa senhora, o cara deve ser uma coisa desse jeito, né? Porque quando você cresce, você começa... Os olhares, né? Vem pra você igual farmácia. Farmácia é assim, você abre uma, abre outra do lado. Isso aqui, isso em Rio Preto, se você não sabe o que você monta em Rio Preto, monta uma farmácia que não tem aqui quase nenhuma. E isso é muito mais fácil pra você poder fazer, né? Deixa eu mandar um salve aqui pro pessoal do Barone Transportes, que é a nossa parceira aqui também. Gente, a Barone faz aí o transporte de cargas fechadas, né? Em coletas, na entrega na Grande São Paulo. E também todas com seguro, tá? Precisa de uma transportadora aí para logística, para o melhor atendimento da sua empresa, fale com a Barone. Fica na Geracina Tavares, número 500, barracão 16, 3223-4432 é o telefone, e você pode mandar o WhatsApp 98201-0228 junto com a gente, tá bom? Mandar um salve pro Casual Uniformes também, que tá com novo endereço agora, Casual Underlines Uniformes, para você que precisa de uniformes aí para sua empresa, promocionais, esportivos, industriais, hospitalares, a Casual tem tudo aquilo que você precisa, tá bom? Arroba Casual underline Uniformes e o 99193-1646. Com a gente por aqui também a Encantar e Mimos Afetivos. A Adriele está recebendo uma caneca de presente personalizada com o nome dela aqui, para ela poder tomar o seu café, o seu chá, e um presente da nossa querida Renatinha, nossa parceira, com o nome da nossa convidada, Encantar e Mimos Afetivos. Para você que quer dar uma cesta de Natal, para você que quer dar aquele presente especial para o seu namorado, para você que quer presentear o seu pai, para você que quer dar um buquê, alguma coisa diferente, uma caneca com uma foto sua, você procura a nossa querida Renatinha, tá bom? Encantar e Mimos é no Instagram, todas as informações você encontra por lá. E pra gente fechar essa parte, o Rei do Pão de Queijo, agora você sabe que o Rei do Pão de Queijo são 3 lojas, né? Tem na Badi, tem também lá no Plaza Capital e na General 4550, com certeza é delicioso, é rápido, é o Rei do Pão de Queijo, com a gente também aqui no ar com a Milton Trevisan. Ó, temos mais um recadinho pra você, Adriele. Uma pessoa entrou em contato com a gente, falou: quero mandar um vídeo para a nossa convidada. E nós vamos saber agora quem foi que mandou a próxima. Depois o André me fala o nome também que vai falar, que vai entrar aqui. E vamos mandar mais um recadinho de pessoas que tiveram as suas vidas, as suas empresas transformadas. Para mim, foi uma das melhores coisas que eu já fiz para mim. Então, eu lembro que quando eu cheguei, eu tava cheia de incertezas, não sabia o que fazia. E Deus, ele sempre coloca as pessoas certas na minha vida. Ele me colocou você como se fosse um anjo. Foi o melhor investimento que eu já fiz pra mim mesma, na minha carreira. Mudar a minha cabeça, a minha mentalidade, acreditar no meu potencial. Isso foi muito importante pra mim. Ter certeza de que eu consigo. Inseguranças a gente sempre tem, mas quando a gente tá acompanhado é muito melhor. Então, o meu desenvolvimento dentro da minha carreira, o meu desenvolvimento pessoal, inexplicável.
Foi muito, muito bom. Foi a melhor coisa que eu já fiz, que me ajudou a enxergar, a tomar um rumo e aí seguir, né? Sempre em frente. E as coisas foram dando certo, foram acontecendo. Isso é muito bacana. O sentimento é muito bom de você ver as coisas que você colocou no papel acontecer. Uma coisa que parece mágica, né? Ninguém acredita, mas é. Quando você visualiza, sabe o que fazer e faz, dá! Então, pra mim foi isso. Foi uma mágica. Eu vi que eu precisaria fazer, fiz e aconteceu. Ó. Mais uma, vamos dizer assim, um depoimento tão importante, né? Porque realmente transforma. Eu acho que esse nome, eu acho que não deveria ter sido um nome melhor que você usa. A gente vai falar um pouquinho sobre isso também. Mas realmente essa transformação, né? Essa mudança que a pessoa tem na vida dela, nos hábitos dela e principalmente na empresa dela, o jeito de ela administrar, né? Com certeza. A gente precisa se abrir para se ajustar, para que as coisas aconteçam. E o depoimento da Thaís, a Thaís é advogada, e faz um tempinho, inclusive, e olha que bacana a história dela. Ela chegou pra gente assim, ó. Driele, eu trabalho no escritório e eu ganho R$600 por mês. E vou te contratar. E na época ela não tinha condições, né, de me contratar. Ela pegou o dinheiro, sei lá como ela fez. E ela me colocou assim na parede. Ela falou, precisa dar certo. Eu tô pegando um dinheiro que eu não tenho para investir no seu trabalho. Eu falei, olha, se você estiver disposta a fazer o que precisa ser feito, vai dar certo. E ela estava no evento, no Transforma Empreendedor. Ela foi uma das pessoas que subiu ao palco para falar da história dela hoje. Que sensacional. Ela saiu de R$600 para 120 mil. Ela tem 9 advogados trabalhando para ela hoje. Segue aí, inclusive, ela tem um canal no YouTube, Consumerê. E é uma história muito bonita, né? Então, fazer parte disso, meu Deus. Ela chegou lá no teatro, começou a chorar. Falou, meu Deus, é tanta coisa que a gente viveu. É uma benção mesmo. Fico muito feliz. Ó, e tem mais gente que mandou um recado aqui, né, André? Tem mais um recadinho que o pessoal vai colocar para gente. Tem mais mensagens aqui. Eu era um cara muito estático, com um pensamento muito estático, sem muita força de vontade de ir atrás do que eu queria. Eu cresci querendo passar num concurso, que aí você não precisa se preocupar, mas o seu processo mudou muito. Não foi simplesmente eu sair do concurso, que já é uma coisa muito grande. Foi uma mudança muito grande. E não é só, tipo, ó, foi no meio de uma pandemia, eu saí de um concurso, e ainda eu entrei com você numa sociedade e saí sozinho. Hoje eu sou autônomo. Na primeira ou na segunda sessão, segunda eu acho, que eu tive com você, você até falou assim, o que você gostou dessa sessão? Aí eu falei pra você, você me fez parecer possível. Eu pensava em empreender, em sair do concurso, em ter a estabilidade talvez, porque antes eu focava muito na estabilidade. Então ter a estabilidade que eu tanto queria, sem ser no concurso, era impossível. E aí eu falei pra você, não, você me fez parecer possível. Quanto mais eu seguir seus ensinamentos, mais eu vou ter retorno. Sabe, meu salário também não era nas alturas, sabe? E hoje eu ganho muito mais do que eu ganhava no meu... 2, 3 vezes mais. Mas eu já cheguei a ganhar 5 vezes mais. Se eu me olhasse quando a gente começou e você virasse pra mim e falasse, não, ô Thiago, você vai fazer isso, isso e isso. E se você estivesse falando o que eu tô fazendo hoje, eu não ia acreditar. É muito legal. É muito bacana. E falando da estabilidade, né? Porque eu também era essa pessoa. Eu buscava estabilidade. A gente busca estabilidade. Quem não quer ter segurança, né, sim, gente? Mas eu confesso para vocês que é possível a gente construir uma estabilidade na instabilidade. Quando a gente sabe o que fazer, nós somos inseguros com o nosso negócio quando a gente não sabe o que fazer, mas quando você sabe o que fazer, peraí, como é que o mercado está funcionando? O que eu posso fazer para atrair cliente? Como é que eu preciso organizar aqui as minhas finanças? Qual é o meu plano? Eu falo porque eu tenho esse perfil inseguro e eu tenho um plano muito, né, vida, meu marido, a gente tem um plano muito organizado para fazer o nosso negócio acontecer e a gente dorme em paz, então isso é possível sim, viu? Ó, deixa eu mandar um recadinho pro pessoal que tá aqui no nosso chat, aqui tá mandando alô, daqui a pouquinho para todo mundo que tá no chat, não esqueça de se inscrever no canal, dar aquele like, ativar as notificações e compartilhar, vai ter o sorteio de um fone, tá? A Scarlett tá aqui, ó,
Minha primeira participação está sendo super produtiva esses conhecimentos. Olha só que legal. O Rogério também, que aquele rapaz tinha falado sobre as peças. Sim, sim. Ele agradeceu, né? E que mais? A André, a esposa dele, está dando boa noite. A Tabita, eu também não gosto dessa queda de padrão, né? E muitas vezes é por medo de reajustar os preços e tudo mais que às vezes acontece isso também, né? Com certeza. Você colocar em cima. Bom, tem uma perguntinha também que a gente tinha selecionado aqui do pessoal que estava falando, que era sobre impactos e o legado que deixa, né? Porque quando você faz essa transformação, você recebe um impacto na sua vida muito grande. E o que você vai fazer com isso depois, né? Como que você vai agir? Como que você vai fazer? Então, esse suporte que você dá, todo esse conhecimento e conteúdo que você deixa para a pessoa. E isso mostra que é o seguinte, a transformação da vida dele é um legado que vai ficar, um exemplo que vai dar, né? É uma inspiração para outras pessoas. Poxa, aquele cara ali, ele estava meio que bambeando das pernas e de repente o cara deu um up na vida dele, de repente mudou, o que será que ele fez, né? E aí eles falam sobre isso aqui, o Clóvis, né, está mandando aqui. Qual o legado que as pessoas podem esperar deixar, né, para sempre ter uma comunidade empreendedora ou empresarial, né? É só focado em relação ao conhecimento ou também aos investimentos que ela tem? Eu acho que é um pouco de cada um, porque... Ah, com certeza. Para você investir, você precisa ter o conhecimento de onde você vai investir, né? Pelo que eu entendi, vamos pensar que o conhecimento, ele é muito importante. Mas uma pessoa que ela só tem conhecimento e ela não faz nada, eu costumo dizer assim, não empreende com o conhecimento dela, ela não vai construir, né, um patrimônio. Então, eu preciso ter conhecimento, mas eu preciso dar passos com esse conhecimento, vender esse conhecimento, levar esse conhecimento para o mercado, monetizar com ele. Então, as duas coisas caminham juntas, né? Eu preciso ter conhecimento, mas eu preciso saber também investir e fazer isso crescer. É isso aí. Bom, temos aqui também a Vilma. Vilma, um beijão para você. Obrigado pelo carinho, tá? Ela ficou de levar um bolo essa semana lá na rádio. Depois eu vou ver. Eu não tô podendo comer muito, mas vamos aqui, né? Ela queria que você falasse um pouquinho sobre essas conexões em relação aos networking. Porque, por exemplo, o seu evento que aconteceu é a maior prova disso ali. Mais network que isso não existe, né? Porque que é tem empresários e empreendedores de todo tipo, de todos os segmentos, né? Veio gente de fora, fiquei muito feliz. Veio gente de Campinas, de Ibitinga, umas clientes nossas, né, Silvia? Foi muito bacana. E assim, eu não tinha noção disso. Olha só, eu fui atendendo as pessoas e eu sempre vou indicando, né? Eu sou uma pessoa de muito relacionamento. Então, conheci o Hamilton, o que você faz, como você pode ajudar, meu cliente aqui precisa de você. Então, atendendo esses clientes, eu fui fazendo várias conexões. Então, hoje, os meus clientes, eles fazem muito negócio entre eles. Quando eu resolvi fazer o evento, eu entendi o tamanho disso. Foi uma experiência muito grande para mim. Por exemplo, o nosso café, o café ali para receber o pessoal, foi feito pelos nossos clientes, né? Então, o suco era da Natriello, o café da Ruiz, e são clientes nossos, o cookies da Mari, né? Então, tudo ali em parceria. E aí, isso é muito bacana. E depois do evento, a gente construiu até uma comunidade, nós criamos um grupo no Telegram para que o pessoal pudesse trocar. E isso é muito bom. Por quê? E um dos motivos de ter feito esse evento, Hamilton, quando eu pensei, foi fortalecer a comunidade empreendedora aqui da nossa região. Porque se eu cresço, se eu faturo mais, eu coloco mais dinheiro no bolso. Sim. Eu vou comprar mais de você. Se eu compro mais de você, você fatura mais, você vai comprar mais do outro. Então, o meu crescimento vai fazer você crescer. É uma rede, né? Exato. E eu me senti nessa obrigação, como alguém que hoje mentora, graças a Deus temos muitos resultados. Eu fico muito feliz com isso, viu, gente? Nossa, é mérito nosso, né? Eu agradeço a Deus pelo meu talento, mas é mérito nosso. Se não fosse as pessoas colocarem em prática aquilo que eu ensino, né? Fazer as loucuras aí acontecer, não ia dar certo, não. Então, foi muito grandioso nesse sentido, né? Porque a gente fortaleceu mesmo e, se Deus quiser, vamos ter próximo aí. Ô, Adriele, assim, sem, vamos dizer assim, falar nomes, né? Mas já teve, por exemplo, algum empreendedor, empresário que, pô, você deu todas as ferramentas, a sua equipe fez de tudo para a pessoa. Talvez ela até tentou, né, assim e tal, mas não deu certo.
E você sabe falar onde foi que aconteceu esse erro? Por que que isso não aconteceu? Porque assim, se você oferece tudo aquilo, porque é a mesma coisa que eu falo assim, quando você vai num nutricionista, uhum. ele vai te passar as ferramentas, mas é você que vai emagrecer, não é ele. Com né? certeza. Então, se por exemplo, você passa todas as ferramentas, você passa tudo aquilo que o cara precisa para ele poder crescer, para ele poder transformar e mudar, isso não acontece, e aí? Né? Como é que faz isso? Ó, já, com certeza já aconteceu. É, o que a gente trabalha muito, né? E eu comecei a analisar aí ao longo da jornada. Cada pessoa tem um perfil de comportamento. Sim. Né? É, e a gente faz essa análise de perfil. Quando o cliente chega, ele faz um teste, é super bacana isso, faz um teste e gera um diagnóstico. Quem é o Hamilton? Então ele tem esses comportamentos, isso é bom, isso precisa ser melhorado. A pessoa já se enxerga. Então ela já vê que na caminhada, talvez ela vai ser uma pessoa que para tomar decisões muito de muita mudança, ela vai ter dificuldade. Tem as pessoas que eu falei, o perfil mais perfeccionista. Tem aqueles que são muito ousados, mas também não tem paciência, se não tem resultado, já quer mudar. E aí, quando a gente mostra isso para o cliente, ele já se enxerga no processo. E aí, ao longo desses anos, eu fui analisando que tinha um tipo de perfil de cliente que a gente atendia que tinha mais dificuldade de crescer. Sabe qual era? Eles tinham um comportamento em comum. Quem chuta aí? O perfeccionismo. Porque a pessoa que é perfeccionista, ela tem medo de errar. Ela não gosta de lidar com isso. Se você é perfeccionista, eu não estou te apontando, mas estou falando isso porque é importante enxergar. Não tem como eu corrigir uma coisa em mim se eu não enxergar, né? Para eu curar uma dor, preciso enxergar onde está a dor. E aí eu tenho medo de errar, eu tenho medo de dar passos, eu tenho medo de lidar com a situação onde vai me expor. Nossa, eu errei. Imagina no meu caso. Vamos fazer um evento de empreendedorismo em Rio Preto? Vamos. E aí, se não dá gente? O que, que a gente faz? Né, eu estou me expondo ali, foi um desafio para a gente, né, vender os convites, enfim. Então, é uma pessoa que tem dificuldade com isso. E aí, qual é o nosso trabalho? Desenvolver essa pessoa, fazer ela enxergar isso, e mesmo que ela tenha dificuldade, ir dando os passos. Então, o nosso cliente, ele entra na mentoria entendendo a forma dele de caminhar. Então, assim, só não teve resultado com a gente quem não fez. Mas quem fez, alguns com um tempo um pouco maior, já teve cliente que dobrou o faturamento em um mês, teve quem começou do zero com a gente em um ano, chegou em 100 mil de faturamento, a Thaís, por exemplo, mas teve aquele que depois de alguns anos mandou mensagem e falou, Dri, agora eu tô colhendo aquele resultado. Então cada um tem um ritmo, cada um tem um tempo. E a gente entende isso e respeita, né? Oh, agora tem uma coisa muito bacana que a gente vê também, é a quantidade, né? Por exemplo, eu não sei se você tem os números específicos em relação ao seu evento, mas a quantidade de empreendedoras, a quantidade de mulheres, né, que cada vez mais estão indo atrás dos seus sonhos, dos seus objetivos, empreendendo, e esse crescimento é uma coisa muito bacana, por quê? Mulher sempre foi mais decidida que o homem, né? Vamos dizer assim. É, gente, vamos confessar. É. E talvez ela tenha um pouco mais de obstáculos, né? Para ela poder conseguir. A gente vê que, por exemplo, assim, ah, eu sou casado com fulano, mas ele tem a empresa dele, a minha, eu que toco, eu que corro atrás, eu que vou atrás de tudo isso aí. Isso é uma coisa sensacional que a gente vê, esse crescimento, né? E principalmente essa liberdade, vamos dizer assim, que as mulheres estão tendo de empreender cada vez mais e conseguir, né, conquistar o respeito que elas merecem. Então, por exemplo, ó, hoje você é uma pessoa que é uma líder e todo mundo faz aquilo que você fala. Por quê? Dá certo. E você fala, poxa vida, pô, é uma mulher que ela, no começo dela não foi fácil, ela sabe certinho onde ela anda, os caminhos certos e tudo mais, e a pessoa vê o seu exemplo, ela vê você como uma inspiração, e não só os homens que acompanham, porque quer o crescimento da sua empresa e tal, mas a mulher também, para ela ter o seu próprio negócio, para ela poder montar aquilo que ela quer. E isso é uma coisa que hoje em dia é espetacular, que a gente consegue ver, né? É, com certeza. A mulher, ela tem essa facilidade, eu acho que para empreender para a mulher é mais fácil do que para o homem, porque acho que a gente tem essa facilidade natural de fazer várias coisas ao mesmo tempo, né? Esses dias eu estava brincando até com meu marido, falei, ó, faz isso e isso, não, eu faço só uma coisa de cada vez, porque isso é do homem, né? É da natureza do homem, e a gente está acostumado a fazer várias coisas ao mesmo tempo, e empreender é muito sobre isso, né? É sobre fazer várias coisas ao mesmo tempo, é sobre chorar, cair, mas levantar rapidinho, né? E eu vejo que a mulher, até pela maternidade, depois que eu me tornei mãe, eu percebi o quanto de fato isso facilita na nossa caminhada empreendedora. E aí você falou, né, sobre, né, os casais e tal. É até interessante eu puxar um gancho para falar sobre essa sociedade.
sociedade, sim, né? Sim. Homem e mulher trabalhando junto. Nossa, trabalho junto com a minha esposa, meu esposo. Meu Deus, como que isso é difícil? Muita gente me pergunta, fala, como que você dá conta, né? E graças a Deus a gente vive muito bem. É alinhar as expectativas, é respeitar o outro. Então, por exemplo, hoje na nossa empresa, o Vitor sabe, meu marido, qual é o meu papel, né? Eu sou a cara da empresa, então preciso estar ativa, eu tenho que estar nas redes sociais, eu sou a pessoa que entrega o serviço, mas ele é a pessoa que faz muito acontecer, né, nos bastidores, por exemplo. Inclusive, hoje eu empreendo porque ele foi a pessoa que me incentivou. Ele me deu um livro de empreendedorismo alguns anos atrás, não sei lá, uns 9 anos atrás, quando a gente começou a namorar. Eu li esse livro e me despertou. Então, ele tinha essa vontade, né? Ele é muito inteligente, mas eu fui, assim, talvez mais corajosa. E nós nos unimos e hoje nosso negócio cresce e tá tudo certo. Ele foi pegar uma água ali. Ô, Adriele, vamos falar um pouquinho sobre o evento, sobre o Transforma, que foi uma coisa impressionante, foi uma coisa incrível, né? A gente, depois eu fui acompanhando os feedbacks, as pessoas mandando mensagem e tudo mais. Como que foi você preparar aquele evento? A gente sabe daquele, às vezes, por exemplo, não que você tenha ficado com o pé atrás, né? Será que vai dar certo? Será que não? Porque você já sabia tudo aquilo que você fez e aquilo que as pessoas vão em busca, né? Quando vê o seu nome. Hoje você é uma marca, né? Vamos dizer assim. Não é só um nome, né? É uma marca que passa um respeito, credibilidade e tudo mais. A hora que você subiu lá naquele palco, que você viu o teatro lotado, meu, né? Deus. Com todas as atrações, com todas as pessoas que iam falar, eu achei aquela roda sensacional, depois eu via tudo como é que fala, porque são histórias reais, são histórias de, sim, pessoas que estavam lá embaixo, que subiram para poder contar. Exato. Não que as pessoas que vieram de fora não são importantes, mas assim, pô, eu tô aqui, é um testemunho meu que realmente funciona, né? Que tudo dá certo. Quando acabou, o último que a banda estava tocando, falou tchau e tudo mais e tal. Como que foi o filme que passa pela sua cabeça desse baita evento que ficou para a história, né? É assim, olha, para ser muito sincera, foi um desafio muito grande. Eu gosto de falar isso, porque não é porque eu atendo, eu acompanho, eu tenho a experiência que não seja difícil para mim. Eu tenho um perfil natural muito inseguro, e a pessoa que ela é insegura, ela tem dificuldade de viver o processo de mudança. E foi uma mudança muito grande. Eu estava numa zona de conforto, né? Então eu acompanho, você vai lá, me contrata, eu te acompanho, eu te dou resultado. Eu sei fazer, né, isso acontecer já está na minha zona de conforto. A partir do momento que eu decidi fazer o evento, eu saí totalmente da zona de conforto e me desafiei. E foi bem assim, nós fomos para Gramado, eu e o Vitor, eu estava grávida de 6 meses, e lá em Gramado estava tendo um evento de empreendedorismo, eu vi a cidade movimentada. Aí, Hamilton, eu me dei um estalo, eu falei, gente, Rio Preto não tem isso, e olha como a nossa cidade é rica, a nossa cidade tem grandes empresários, tem grandes negócios, e assim, não é que não tem evento, não é que não tem palestra, não é isso, gente, mas do jeito que estava acontecendo em Gramado, não. E eu já saí daqui para ir para São Paulo, participar de grandes imersões, onde são grandes atrações, show, e eu não vi isso aqui. E aí essa foi a proposta, aí quando a gente voltou, fiquei com isso na cabeça. Aí Helena nasceu, minha filha nasceu, janeiro desse ano, eu mandei uma mensagem pro Eric, que tem uma produtora aqui bacana em Rio Preto, eles são nossos clientes, inclusive a esposa dele. E aí falei, ó, vamos fazer isso aqui acontecer? Ele falou, vamos fazer acontecer. E eu fiquei com medo, gente. Eu gosto de falar, porque eu senti medo, né? Porque era uma coisa nova. Só que eu fui com medo mesmo. Depois que finalizou o evento, e eu sou muito da visualização, eu acho que esse é um talento que eu tenho que me ajuda muito a ajudar vocês, inclusive, né? Eu visualizo as coisas. Se você chegar lá na minha sala e falar, Adriele, eu quero crescer, eu já vou visualizar você daqui 2 anos, vou falar, ó, acho que a gente consegue chegar aqui, vamos montar esse planejamento. E quando, é o que a Thaís falou, parece mágica, você vê a coisa acontecer, mas é porque a gente planejou e foi dando os passos. Claro que alguma coisa ali sai fora, sim, do eixo, mas a gente tendo um plano, a coisa acontece mais fácil. E aí, nesse processo todo, quando eu finalizei ali, né, eu visualizei tudo, eu sabia que a hora que estivesse acontecendo o show, né, da banda, que foi sensacional, eu estaria naquele momento de gratidão, né, missão cumprida. Sim. E assim foi. Aí eu e o Vitor, nós sentamos para tirar as conclusões, né, o que que a gente aprendeu, o que que ele aprendeu, o que eu aprendi. E olha a conclusão que a gente chegou, é interessante dizer isso, eu nunca falei isso aqui, que não era o momento,
Não era o momento de ter feito o evento. Se eu tivesse feito daqui uns 2 anos, seria muito mais fácil vender. Seria, teria um público muito maior. Foi difícil. Não foi fácil, viu? Lotar aquele teatro. Mas, como a gente deu esse passo hoje, o que, que aconteceu? A coragem, aquilo que a vida muda. Sim. Na proporção da nossa coragem. Deu um boom, né? Então, a nossa empresa, ela era uma antes desse evento. Hoje, ela é outra. Nós tivemos erros, nós tivemos problemas técnicos. Uma semana antes, a gente teve que reformular. No dia do evento, a gente teve que mexer em algumas coisas. Só que mesmo, né, sendo a primeira vez, para todas as pessoas que subiram naquele palco, para mim, para cada cliente, para cada pessoa que palestrou, foi a primeira vez que a gente falou para tanta gente assim. Mesmo assim, foi impecável, a gente não atrasou, a gente entregou o nosso melhor. Todo mundo saiu de lá me relatando, né, a transformação de fato. Então, valeu. Valeu a pena. Muito. Missão cumprida. Sensacional. Ó, deixa eu mandar um recadinho pra galera aqui da AM Informática e Sistemas, né? Que tá junto com a gente por aqui também. Inclusive, na semana passada, a gente bateu um papo aqui com o nosso querido Gustavo. Foi bem legal, foi sensacional. E o pessoal que tava acompanhando. Então, computadores, notebooks, celulares, eletrônicos, venda e assistência, tá? Você encontra lá na AM Informática. 18 anos, tá? Quase 2 décadas aí trabalhando. E pra você que tem a sua empresa, você fala assim, poxa, eu queria criar um sistema que pudesse me auxiliar nisso aqui, que pudesse facilitar eu fazer alguma coisa nesse sentido, senta com o Gustavo, que o Gustavo vai organizar tudo para você. Vocês vão criar, com certeza, um sistema que vai proporcionar e vai facilitar aí o seu trabalho, tá bom? Então procure o pessoal da AM Informática e Sistemas, @AM Informática e Sistemas, que tá junto com a gente também aqui no ar. Você pode mandar também o WhatsApp lá, é o 3301-3731, tá bom? É, fica ali na Independência 4133. Tem mais um recadinho aqui para você, né, André? Tem mais um ou dois recadinhos que mandaram aqui pra gente, né? Vamos colocar aqui, então, quem mais quer mandar um recado especialmente pra nossa convidada aqui? Você tem que fazer curso com a Adriele. Fizemos as aulas. Ó, agora vocês têm até tal data pra fechar a matrícula. Sabia que se eu fizesse o curso ia me ajudar bastante. Cara, como que a gente vai fazer agora pra pagar? Aí a Letícia falou assim, não, vamos vender o carro. Aí, o que aconteceu? Vendemos o carro, porém, tinha algumas dívidas ainda, fomos pagar as dívidas do carro, não sobrou dinheiro pro curso. Aquela situação, assim, de você olhar e falar, putz, tô perdendo uma oportunidade gigantesca. E aí veio minha mãe e falou assim, ó, tá o cartão que faz o curso da Adriele, que vocês merecem. E aí foi uma transformação. Foi uma decisão muito grande que a gente já tomou, assim, na hora que começou o curso. Vamos queimar a ponte. Foi uma orientação tua naquela live que, assim, mudou muito. Você falou assim, ó, aí, qual que é a tua meta? Se você seguir isso daqui certinho, daqui uns 2 meses você já tá com esses clientes. E de fato, Dri, na hora que eu comecei a bater em cima daquele método, tudo bonitinho, eu hoje já estou com os 12 clientes. Atingi essa meta. Que sensacional. Demais. Não, muito bacana essas histórias, né? E aí, olha a responsabilidade, né? Vender o carro para comprar a mentoria. Fala, Jesus, quanto que custa a mentoria? Mas não é assim, não. Ó, e eu, ok. Então, né, no mesmo caso da Thaís, tudo bem. É, porque eu confio que se o cliente fizer a parte dele e eu fizer a minha, a gente vai chegar num lugar que vocês nem imaginam. Ô, Adriana, é o seguinte, ó, o pessoal tá assistindo, a pessoa tá vendo você falar e é da maneira mais simples possível para você poder explicar. A pessoa que é um empreendedor, você que é hoje um empresário, você tá assistindo aqui, Adriana, você gostaria de conhecer como que funciona o seu trabalho. É, hoje em dia, o que que vocês proporcionam, o que que vocês oferecem para que essa pessoa que está nos assistindo agora, a pessoa que vai assistir a gente depois, ela vai ter essa transformação na vida dela também, ela também quer ter essa transformação. Hoje, quais são, o que que vocês oferecem em serviços de mentoria, assistência, tudo mais? Tá. Hoje nós temos alguns tipos de mentoria, né? Eu tenho uma mentoria que eu falo que é a minha porta de entrada, né? Ela é a primeira, que de fato faz toda a diferença. Que a maioria dessas pessoas aí que passaram, né? Deu o recadinho, elas passaram por esse processo. Que é uma mentoria online, que assim a gente consegue atender pessoas no Brasil inteiro, independente do lugar onde você esteja. Você também consegue assistir da sua casa, onde é um processo de 1 ano. Inclusive, nós teremos
Nós vamos iniciar uma turma nova agora dia 18 de setembro. Se você tiver interesse, entra lá nas minhas redes sociais, manda seu telefone no direct para que a gente faça contato com você. Dia 18 de setembro, eu faço uma reunião ao vivo com todo mundo que vai começar. E aí você vai ter acesso a todo o meu conteúdo. Então, tudo aquilo que eu apliquei, que deu certo, que existe uma metodologia. Então, vou ensinar você a fazer o seu planejamento estratégico. Você vai fazer sua análise de perfil, entender melhor sobre o seu perfil, quem você é. Vai desenhar esse plano, aonde eu tô, onde eu quero chegar. Depois eu entro em toda a estrutura de negócio, né, que é aquilo que vai fazer de fato é as ações acontecerem dentro desse plano para que você tenha resultado. Então a gente passa por todo esse processo, assistiu todas as aulas, e aí qualquer dúvida que você tiver dessas aulas para aplicar na prática, nós temos o nosso suporte, que hoje a pessoa responsável pelo nosso suporte é a Rafa, que trabalha comigo, e aí você pode tirar as dúvidas. Então durante esse ano todo, né, você fica com a gente. E a gente tem vários cases, né, de pessoas que saíram do absoluto zero, investiram na mentoria com a gente e chegaram a 100 mil de faturamento, né, passando por esse processo. Então esse é o Transforma Você. E aí eu tenho os projetos empresariais, eu costumo não divulgar tanto porque graças a Deus a nossa agenda é bem lotada, que são os clientes que a gente acompanha. Então eu, Driele, que acompanho esses clientes, né, no online é o meu conteúdo gravado e mais o suporte com a equipe, que ele tem um valor justamente, ele é mais em conta, né? O valor para um ano todo, posso falar aqui? Tudo pode, bem? Pode, claro. É de R$2.597. Então, você vai pagar mais ou menos uma mensalidade, passando no cartão, de R$259 por mês, que você vai ter acesso a todo esse conteúdo, você pode ver, rever, para colocar tudo em prática e crescer. E aí, a gente tem os acompanhamentos, mas hoje eu só tenho agenda para o ano que vem, e é preciso analisar também. Eu faço essa análise do negócio, sim, sim. Porque às vezes, amigo, a pessoa chega e fala, não, eu quero pegar todo o dinheiro que eu tenho e investir, porque a gente tem mentoria de 27 mil, de R$47 mil. A gente tem cliente que a gente atende com esse, que investe esse valor. Só que eu preciso analisar o seu negócio. Você não vai pegar dinheiro de qualquer canto. Não, vamos analisar, vamos ver o que você consegue investir. Investe aqui primeiro, você já vai aprender muito. Cresceu, precisa de mim de novo? Aí você vai me contratar. Enfim. É, e uma coisa bacana também é que é o seguinte, às vezes a pessoa ela fica um pouco em dúvida, né? Às vezes a pessoa tá assistindo e fala assim, ah, vem aí mais um curso, mais alguma coisinha, não sei o quê e tal, será? Tal. Ela tá com a cabeça meio assim, emocionalmente ela já não acredita muito nem naquilo que ela quer fazer para a vida dela, mas aí você vê um evento como o Transforma, onde poxa, ali existem pessoas reais, né? Sim. Que realmente tiveram esses resultados, aí dá uma virada de chave, né? Com certeza, e assim, ó, por exemplo, eu fui pro online... quando a gente resolveu gravar o meu trabalho, foi um desafio para mim, porque qual era a minha preocupação? Eu não queria ser mais um curso online no mercado. Eu queria dar resultado de fato. Eu sempre me preocupei muito com isso. E hoje a gente tem assim, quando a gente fala desse mundo de cursos online, tem muita gente que vende a rodo, mas e aí, essas pessoas têm resultado? Então hoje a maioria dos nossos clientes, assim, grande parte, né, tem uma. Tem resultado. Isso é muito bom. E assim. É uma questão de realmente conhecer, né? Conhecer o meu trabalho, me conhecer. Se você tá tendo acesso a mim pela primeira vez, acompanha por um tempo, né? A gente precisa construir essa relação de confiança. Sim. Né? Eu prezo muito por isso. Entender o meu jeito também. Talvez você se identifique com o meu jeito, talvez se identifique com o jeito de outra pessoa. O meu jeito de ensinar, né? A minha didática. Isso é importante. Mas, se você me ouviu, fez sentido para você tudo que a gente falou, marca uma reunião, né? Eu abro a minha agenda, a gente não cobra nada, a gente faz uma chamada de vídeo, bate um papo, porque eu sei que tem pessoas que têm necessidade. Driele, eu quero que você analise o meu caso. E eu faço isso com o maior prazer. Então é só mandar uma mensagem lá que a gente agenda e conversa. Muito bem. Ó, deixa eu mandar um abraço aqui pro nosso querido Paulo, né? Nosso querido Ricardo aqui, que agora também está junto com a nossa querida Driele, que é do Acrílico Rio Preto, né? Olha lá, Ricardo. Pô, que legal. A gente vai começar agora. Ele tava trocando uma ideia com a gente, é nosso parceiro aqui também, ele que fez a nossa arte ali. Para você que tá precisando, né? Hoje o Acrílico Rio Preto é o fabricante de peças em acrílico. Traga o seu, leve lá o seu projeto que o pessoal vai ter com certeza os melhores resultados incríveis, tá? Você encontra o acrílicos.riopreto para você que vai fazer alguma corrida, algum evento, precisa de um troféu, precisa de alguma coisa relacionada a acrílico, a LED também. O Ricardo faz tudo isso para você e, ó,
é sensacional. Você vai ver depois ali, tem o do que ele fez pra gente em relação ao Nuar, tá bom? Então fica no Otacílio Alves de Almeida 977, vai lá no acrílicos.riopreto no Instagram ou manda um 98208-8538 pra você também, manda um WhatsApp pra você trocar uma ideia com ele. André, a gente tá chegando na última parte aqui, temos ainda mais um vídeo, André? Mais um vídeo, então, a saideira aqui. Quem será que mandou mais um recado aqui pra compartilhar com a gente? Falou tudo que eu queria ouvir, olha, né, gente? Dá certo, vai, faz. Tipo, as pessoas falaram, ah, você é boa, tal, não sei o quê. Pensando, mas me encorajaram pra fazer. Eu me descobri como... Eu achei minha identidade mesmo, porque eu tinha minha marca. Eu acreditava, mas eu não confiava, vamos dizer assim. Mas eu te conheci assim, eu tava perdida. Eu sabia o que eu queria, mas eu não sabia como fazer pra chegar, pra acreditar. Porque eu também não acreditava tanto. E assim, foi muito rápido. E é o que você falou, que você cresceu rápido. Eu tô tendo que já jogar pra um prazo maior, assim. Não consigo mais atender de imediato. Eu descobri que é possível, não só o sonho, mas a gente consegue realizar sim. Se a gente tiver meta, a gente consegue alcançar. E o quanto eu cresci, e hoje o quanto eu me sinto realizada com tudo. Em pleno 2020, que muita gente passou por altos e baixos, eu falo que eu só cresci. Ó, sensacional. Demais, né? Essa galera. Que legal, gente. Obrigado a todo mundo que mandou os vídeos aqui pra gente, tá bom? Agradecer o seu esposo, que foi quem organizou pra gente também aqui, pra poder mandar. A Yasmin Aveiro tá aqui, ó. A minha, eu acho que é o esposo dela que tá usando, né, aqui a conta dela. É, minha esposa comprou o seu curso e está nesse processo de aprendizagem. É. Que é uma coisa importante também para quem está, né, acompanhando, é isso. É a primeira coisa é aprender para depois a gente ir para a prática, né? É isso aí. Precisa. Ó, antes da gente encerrar, a gente vai fazer aqui o nosso sorteio, tá? Tem uns recadinhos também aqui no final. É, o meu assistente técnico para sorteios pelo chat, o que nós vamos fazer aqui, André, para o pessoal que participou? Eu acho que tem, tiveram duas pessoas aqui que mandaram umas perguntas interessantes, eu acho que tem que ficar entre elas, o que você acha? Pode ser? Nós temos aqui, então, duas pessoas. Nós temos aqui que tinham encaminhado, né? Que é a Tabitha e também o nosso querido Rogério, né? Que tinha mandado aqui pra gente. O Rogério, que é o rapaz dos tecidos. O Rogério? Rogério mandou mais pra gente? Então, beleza? Rogério, então, parabéns, cara. Parabéns. Depois a gente vai entregar pra você um lindo fone aqui do Marcão Imports, tá? Obrigado a todo mundo que participou com a gente, que mandou seu recadinho aqui, que tá sempre interagindo com as promoções que a gente coloca também lá no Nuar. É esse lindo fone aí da JBL, sem fio, tá? Bluetooth, tudo certinho, tal, tal. Bacana pra você poder ouvir, inclusive a Líder FM, pra você tá acompanhando aí a nossa programação. Agradecer a galera que tava aqui no chat. Eu espero que o pessoal tenha inscrito no canal, ativado aí as notificações e aquele like para poder estar compartilhando com a gente. E para a gente encerrar, eu queria que você falasse um pouquinho, né? Uma mensagem aí para quem quer empreender, para quem está nos assistindo agora, quem tem esse sonho de poder estar frente a frente com você, colocar a empresa, a vida, porque a empresa é a vida da pessoa, para que ela possa realmente dar um up nessa vida, que a vida dela e a empresa dela possa ser transformada. Olha, eu acredito muito, existem muitas oportunidades. Então, se você ainda não está no lugar onde você gostaria de estar, é porque, até tem uma frase que a gente usou muito no evento, e faz muito sentido. O que te fez chegar aqui, até aqui, onde você está, onde eu estou, não é o que vai fazer a gente subir de nível. Então, para eu subir de nível, coisas novas precisam acontecer. No meu caso, dar um passo para fazer um evento foi um novo na minha carreira que me proporcionou, sem dúvida, subir de nível. E aí, para você? Talvez contratar uma profissional como eu? Talvez tomar uma decisão que você está adiando aí há um tempão? O que é que precisa ser feito de novo? Então é isso que eu deixo, essa reflexão. O que precisa mudar? Muito bem. Para a gente encerrar mesmo agora, eu não poderia terminar aqui hoje sem a gente tocar nesse assunto. Eu queria que você falasse um pouquinho só, pelo menos, do Segue Além.
Porque, ai, que legal, é verdade. É, eu acho que essa sua conexão também, e principalmente, nossa, galera, e principalmente a parte de, da fé, a presença de Deus, nada a gente consegue nessa vida sem ter, né, realmente essa intimidade com o nosso querido Altíssimo. Então, eu queria que você explicasse um pouquinho como que funciona essa sua, esse seu trabalho, né, em relação à fé também, que é muito importante. E também sobre o Segue Além, que eu já acompanhei lá o episódio, achei muito bacana. Você viu? Legal, você gostou? Opa! Olha, é assim, na verdade nós somos um grupo de 3 casais, eu sou muito, né, desde criança, assim, muito católica, com 9 anos de idade eu comecei a cantar no grupo do coral da catequese, da igreja, e eu canto, gente, vocês acreditam, eu canto, mas eu falo que é para Deus, né? Sim. E aí comecei a participar, e hoje a gente é muito ativo na nossa paróquia, que é a paróquia Menino Jesus de Praga, eu, meu marido, né, nossa família é muito ativa. E aí, eu com esse grupo, né, de mais... Eu e o meu marido, com um grupo de mais 2 casais, a gente resolveu evangelizar através das redes sociais. O que a gente pode fazer para levar para as pessoas, levar Deus para as pessoas? Sim. E hoje a rede social é um canal, né? Foi aonde nós criamos o Instagram. Mas assim, a gente não sabia direito o que a gente ia fazer. A gente começou a fazer live, a gente via podcast como o seu, assim, né, bem produzido. Só que a gente, enfim... Queria, mas nem pensava. E aí o tempo foi passando, foi onde a gente resolveu gravar o primeiro, né? A gente começou a rezar o terço, toda terça-feira. Sim. Às 10 horas a gente faz a oração do terço com o pessoal que tá online ali. Dá muita gente, né? 100, mais de 100 pessoas, bem legal. E aí a gente fez nosso primeiro podcast, foi muito bom, foi uma bênção, né? Falando de como Deus age nas nossas vidas, para levar um pouquinho de Deus para as pessoas. Então, é uma bênção. Tivemos o nosso primeiro luau, que reuniu umas 600 pessoas. Olha, gente, que demais isso. Nossa, é uma bênção, né? Segundo, é verdade. O primeiro foi uma média de umas 400 pessoas, né? Depois, o último agora foi 600 pessoas. Então, é isso aí. Além de ajudar a transformar a vida profissional. Hoje a gente tem essa missão, né? Uma coisa não tem nada a ver com a outra, mas a gente tem essa missão de evangelizar, que é muito importante. Muito bem. Lili, parabéns. Obrigado por você ter aceitado bater esse papo aqui com a gente. E, pô, é muito legal saber que vários amigos, várias pessoas que eu conheço, quando eu soube, né, dessas pessoas, o próprio Ricardo aqui, outras pessoas mais, eu tenho uma amiga que ela é dentista, né? É lá de Paulo de Faria, né? A Karen. E ela postava também, ela teve presente no evento. Karen. E ela é uma pessoa assim, eu conheço, pô, a família inteira é da minha cidade e eu vejo o crescimento dela, eu vejo onde ela tá chegando, né? E eu fico muito feliz com isso. Porque quando você vê uma pessoa que você conhece, que veio de onde você veio, e ela tá conseguindo alcançar aquilo que ela quer, pô, eu fico muito contente. E eu fico assim, muito feliz em saber que essas pessoas estão tendo aí esse contato com você, né? E que, ou direto ou indiretamente, que Deus também está presente, porque é claro, dúvida. Isso aí não tem como. E que, principalmente, assim, que essas vidas, né, dessas pessoas, as empresas, elas têm não só esse lado do crescimento, vamos dizer assim, financeiro, mas sim, tudo aquilo que eles fazem, a estrutura que eles têm e todo, vamos dizer assim, o conteúdo que eles fazem tem sempre uma coisa segura, sempre com um passo certo, sem fazer nenhuma loucura, sem fazer alguma coisa desse jeito. Por quê? Porque foi bem direcionado através aí das suas mentorias. Então, parabéns pelo seu trabalho. Muito obrigado de coração mesmo. E que a gente possa se ver no Transforme 2. Com certeza. Obrigada, Milton. Eu que agradeço. Queria parabenizar vocês pela iniciativa, né? Toda a ação que a gente faz que busca levar uma, né, igual você falou, bons bate-papos, conversas boas, né? Sempre agrega, sem dúvida. Então agradeço, estou muito honrada de estar aqui pelo convite. E sempre quando você quiser, a gente bate papo, a gente escolhe outro assunto para conversar aqui. Show de bola. Com toda essa audiência maravilhosa. É o seguinte, gente, semana que vem, quinta-feira, é feriado, né? Então a gente vai antecipar o nosso podcast para terça-feira, dia 5, e vamos ter a presença da doutora Bruna Almeida, tá? Ela é odontologista e fez a residência em harmonização facial por Harvard. Ela vai estar trocando uma ideia com a gente aqui, vai estar falando um pouquinho mais. Ela tá meio com a equipe lá, o pessoal do Dr. Hollywood. Então vai ser muito bacana, vai ser um bate-papo sensacional. E a harmonização facial é uma coisa que tá acontecendo, todo mundo tá fazendo.
Então a gente vai estar falando sobre os prós, os contras, o que realmente é verdade, o que é mentira, o que é mito. Então vai ser bem legal. Terça-feira, 9 horas da noite, no ar com a Milton Trevisan. Que tenhamos aí um setembro abençoado, produtivo e cheio de coisas boas para todos nós. Valeu, um abraço, até mais.